vascaínos que nos acompanham pelo YouTube. Eu sou Michel de Marreta e mais uma voz vascaíno. Ontem o Vasco empatou em 0-0 com a equipe do São Paulo. Numa partida em que o Vasco pouco criou, mas o São Paulo também não criou quase nada. Poucas chances de gol para as duas equipes. Fato é que o resultado foi mais desastroso para o Vasco. O São Paulo passeia no Campeonato Brasileiro com poucos riscos de queda. O Vasco está com risco altíssimo, a rodada foi péssima para o Vasco, que o Santos virou para cima do Palmeiras na Arena Barueri. A partida de ontem, o pessoal estava até criticando hoje mais cedo do grupo, mas eu acho que foi uma partida normal. O Vasco jogou com uma grande equipe. Lógico, teve dificuldades para fazer essa armação de jogo, chegar no adversário, elevou a marcação, subiu a marcação no início do segundo tempo, ali até os 15 minutos, depois abaixou as linhas, porque também não dá para aguentar, não há fôlego que aguente, mas eu pensei que por volta dos 30, 35, acho que fosse dar aquele mesmo abafo que fez no início do segundo tempo, mas não fez. Esse é o grande erro na minha visão da equipe. Não sei por que não conseguiu. As mexidas achei que pioraram o time. Depois das mexidas do Ramon Dias, não tem mexido bem, pelo menos não tem surtido efeito dentro de campo. E abraço, Fabinho. Grande abraço. Depois eu tenho até que falar um negócio contigo, amigo. Saudações, vascaíno. Bom, então acho que dos males o menor. O Vasco teve um pênalti a seu favor não marcado, como sempre. Acontece isso. Né? Agora, o Léo Jardim pegou o pênalti, eu fiquei estupefato que nenhum jogador do Vasco sequer, praticamente um só, se não me engano, tentou pegar o rebote. A sorte que o Ramos Rodrigues está em decadência física, né? Porque senão teria sido gol. Aquele gol ali, é raro um jogador da qualidade do Ramos perder. Então é preocupante, né? O Santos abriu 3 pontos do Vasco, mas pelo menos agora estamos brigando, o que antes não estávamos, né? Não estávamos nem competindo. Minha preocupação é, cara, eu espero que o Vasco não caia de maneira nenhuma. Agora, o Vasco ficou com um time caro para fins de queda, né? Enfim, vamos lá. Pauta de hoje do programa, análise da partida em que o Vasco empatou com o São Paulo em 0-0 em São Januário. Investidores, conclui acordo comercial com o clube da LFF e bloco das SAF, onde está o Vasco. Em fim de mandato, Jorge Salgado defende o modelo de SAF no Vasco e diz que diretores CEL são demitidos em caso de rebaixamento. Forma física do Paê não preocupa o Vasco, francês ganhando muitos minutos com Ramon Dias. 777 vem tendo problemas para comprar o Everton e atraso em pagamentos do Vasco repercutem na imprensa inglesa. Justiça determina que 459 sócios anistiados na última eleição do Vasco votem separadamente. Confusão na eleição. SAF do Vasco define suas prioridades com novo aporte, pauta rotativo, e tem aquela questão do prazo, que eu acho que a 777, se não me engano, perdeu aí um dia de prazo. O Vasco podia ter feito pedido do bônus de subscrição, depois a 777 podia pagar, mas ela só teria direito a fazer mais uma vez esse procedimento. Se o Vasco, pelo menos, tivesse feito isso, caso realmente eles tenham perdido o prazo, eles não poderiam ficar atrasando esses pagamentos, né? Enfim, esse pagamento, parcelamento, né, que o pessoal chama de aporte, eu chamo de parcelamento pelo pagamento da compra, assim como você quando compra um carro, parcelado ou um imóvel. Bom, lógico que guardadas as devidas proporções, né, gente? Pelo amor de Deus. Vamos lá, vamos para o boa noite dos nossos participantes. Vamos para o boa noite do Gilmarcio. Seu boa noite, Gilmarcio. Muito boa noite, Michel, Pedrão, a toda a nossa audiência que nos acompanha, boa noite. Forte abraço a todos, saudações vascaínas. Michel, o Vasco precisa abrir o olho. Muito me preocupa, parece que eu estou revendo um filme antigo, né, de outras passagens do Vasco, aí de problemas de arbitragem. Né? O Vasco não pode mais aceitar, eu acho que um VAR, né, esse VAR, que de jeito nenhum ele chama todo jogo que esse cara vai, esse do último jogo agora aí com o São Paulo, foi o mesmo no primeiro turno lá, que teve 3 pênaltis contra o Santos e não chamou para nenhum, contra o Coritiba. Então, já não é de hoje que o Vasco não pode aceitar esse tipo de arbitragem, esse VAR, que ele de maneira nenhuma chama.
Ali teve aquele lance do PEC, como você bem comentou, pênalti claro. Se fosse o contrário, contra o Vasco, ele não teria dúvida de, na hora, marcar aquele pênalti. Mas o Vasco sempre é assim, não se marca. E uma arbitragem também confusa, uma arbitragem deixando os jogadores nervosos, distribuindo cartão amarelo para todo mundo. O Vasco precisa abrir o olho, tomar muito cuidado com essa arbitragem, tem que ficar em cima. Você vê o pênalti do São Paulo, eu estive vendo aí, acompanhando algumas análises, que não foi pênalti, segundo os especialistas, não foi pênalti. O jogador não abriu o braço. Enfim, o Vasco precisa tomar muito cuidado e ficar em cima disso aí para não se repetir filmes aí de outras passagens aí que tivemos, que culminou no rebaixamento. É verdade, eu esqueci de comentar, o lance do Léo Pelé realmente não foi pênalti, né? Não tem como, só se o cara, não tem como o cara ficar a mão ali, aquela mão Só é se normal. arrancar o braço fora, Não, mas e a não, bola não ia em pô. direção ao gol, cara, a bola não ia em direção ao gol, não tem como que ele ficar naquela posição com o braço de outra forma. Cara, é complicado, mas enfim. Pelo menos bateu na mão, né? Eu já vi marcarem pênaltis contra o Vasco piores, mas realmente não foi pênalti, né? Vamos dizer assim. Pior que também não foi dado pênalti, marcado pênalti a favor do Vasco, né? Eu não acredito que seja por conta, o pessoal está falando hoje do grupo, que aquele jogador do último jogo que o Vasco jogou, que disse, porque o Vasco está sendo, tem um esquema a favor do Vasco. Eu não creio que foi por causa de nada disso. O Vasco já é prejudicado pela arbitragem há muito tempo. Né, porra, joga pessoa ou é pessoa que diga que o Vasco tem um esquema a seu favor, hoje conhece futebol, só pode estar de sacanagem. Pelo amor de Deus, 2011, 2015 e por aí vai, né? 2011, o Vasco era para ter ganho a Copa do Brasil e Brasileirão, foi prejudicado para trás, só ganhou a Copa do Brasil. Só podem estar de brincadeira. Vamos lá, Pedrão, seu boa noite, seu destaque inicial, amigo. Bom, boa noite, Michel. Boa noite, Márcio. Boa noite ao pessoal do chat. Cara, foi uma rodada que tinha tudo para a gente ser razoável e acabou sendo ruim, em virtude do resultado hoje do Santos com o Palmeiras, que, uma boa, para mim, o time do Palmeiras já deu. Além de ele contratar outro time, que isso aí, amigo, joga mais não, entendeu? Mas, voltando a falar de Vasco aqui, cara, eu queria dizer uma coisa para vocês. É absolutamente lamentável. Que após o assalto de ontem, onde depois eu pude ver na televisão, realmente o pênalti do São Paulo, eu falei no campo que não era para dar, mas depois eu verifiquei que ele joga a bola na mão do cara, tá com ela, e ele tava com o braço normal. Porque agora é para amputado o jogo? E Aí o o cara braço pega, fica manda a cavadinho, né, bola, Pedrão? o cara manda assim, colado, na bola, pênalti. Isso não existe. Não existe isso. E o do Vasco, um pênalti escandaloso em cima do PEC. Escandaloso. Com esse parâmetro que eles põem aí, é um absurdo e não foi dado. Não sei como é que as pessoas cogitaram que não fosse pênalti do PEC. E aí falta realmente quem é que vai defender o Vasco? O América Mineiro não foi nem um pouco roubado contra o Vasco. Todos os lances foram corretos e vieram falar barbaridade. O Santos falou barbaridade. O Vasco é o time mais roubado desse brasileiro e está calado. Cadê aquele Lúcio Barbosa? Meu amigo, fala. Cadê seu Paulo Brax? Fala. Quem é que defende o Vasco dessa roubalheira que está tendo? Ninguém defende o Vasco. Eu vejo os lances e eu pergunto. Amigo, você, o VAR não viu aquele pênalti do PEC? Aí eu vou te fazer uma pergunta. Se aquele não viu, eu não acredito em erro. Eu não acredito em erro. Não é possível que você vendo na televisão você veja que aqui não foi pênalti. O juiz, na hora, pode até nem dar. Mas o VAR. O pênalti de São Paulo, o VAR, o cara tá com a mão normal, joga em cima dele. O VAR não manda o juiz checar. Agora é pra amputado o jogo? Como é que não manda checar? Aí eu vou te perguntar: você acredita em erro? Eu não. Nunca acreditei. Sempre acreditei na sacanagem. Ó, um abraço aí, seu Alberto Santos. Um grande abraço, bom amigo Alberto Santos. Assim, é absolutamente lamentável que a gente vê. E mais uma vez, o Vasco é assaltado. Jogou mal, tudo bem, entendo tudo, vamos discutir daqui a pouco, mas era para o Vasco ganhar 3 pontos ontem. Ganhamos um que dormimos fora da zona, voltamos hoje, com esse resultado do Santos totalmente inesperado. Mas ainda dá para
para sair, estamos a um ponto de sair da zona, que é o Bahia, né? E, enfim, a gente vai falar um pouco mais sobre no programa. Boa noite a todos. É, talvez o que preocupe mais, depois que o Vasco fez aquela bela exibição contra o Curitiba, não voltou nem, não, lógico, não precisava repetir talvez a atuação, mas não foi nem sombra daquela atuação. Talvez isso aí que preocupe mais a nós e a torcida, pelo menos a mim, né? É, mas o jogo com o São Paulo foi normal. O jogo com o São Paulo, entendo, foi normal. Dois times grandes, e é normal. O problema é que o histórico do Vasco no primeiro turno foi péssimo e a gente tem que exigir que o Vasco ganhe partidas que são normais empatar, vamos dizer assim. É, vamos lá. Então, Gilmar, o que você achou da partida? Partida até meio chata, né? Para quem não torce para nenhum dos dois times, assistir aquela partida não é mole, não. Vou te confesso que é complicado, mas como nós somos vascaínos, então a gente acompanha. Mas o que você achou da partida? O Vasco não consegue repetir um time, né, Gilmar? Você se preocupa? O Vasco não consegue repetir os 11, né? Seja por problema de suspensões, mas mesmo quando não tem suspensões, ele não repete time, ou seja, ainda não encontrou o time. Agora, enfim, o que você achou aí da partida? Fala aí pra gente. Bom, Michel, você falou bem, até substituições, né? Cada jogo, o Ramon Dias, ele vem com um jogador que muito tempo a gente não vê, né? Que vem esse aí o Popão, mas enfim. É, falando da partida, você resumiu bem uma partida que acho que o Vasco entrou com muito respeito de São Paulo, jogou muito na defensiva nesse jogo. Ele foi pouco usado, vamos dizer assim, nosso treinador. E o São Paulo, por sua vez, veio muito bem postado também, né? E nosso principal jogador, Paulinho, mal pegava na bola, tinha logo alguém mordendo ali, marcando. Estavam marcando muito bem. Os dois times, assim, não produziu muito, primeiro tempo muito ruim, muito preso, assim, na marcação. Os dois times, muito truncado o jogo, né? Enfim, tirando o lance daquele pênalti ali absurdo, que aquele juiz marcou ali, que não tem como o cara arrancar o braço fora. E o passe foi de cavadinha. O cara veio, o Léo vem no movimento normal marcando, ele não abriu o braço para cortar a bola. Não foi pênalti aquilo ali. E devido até às circunstâncias que foi o jogo, de arbitragem, erros e etc. E esse VAR, que eu não lembro o nome dele agora, mas que é típico dele, ele nunca chama, ele nunca vê lance nenhum, seja principalmente que vai beneficiar o Vasco, né? Que ele nunca chama. Enfim, pelas circunstâncias do jogo, eu acho que, claro, o resultado é ruim, que a gente queria os 3 pontos para não entrar na zona de novo. Mas assim, pelo devido que as circunstâncias que foi o jogo, os problemas que foi de arbitragem, até que o empate não foi ruim devido às circunstâncias que foi prejudicado a gente. Segundo tempo, o Vasco vem ali até os 15, 20 minutos, ele dá um gás ali e consegue pressionar o São Paulo. Até vem uma bola na trave do PEC ali, que, poxa, muito me lamento até agora aquela bola não tenha entrado, podia ter entrado ali. Pelo menos a gente saía com um ponto, com assim, ali, os 3 pontos. Mas pior foi o Praxedes, né? Perdeu o negócio. O PEC fez tudo certo. O PEC fez o certo, o Praxedes me isola a bola daquela maneira e outra, né? Eu não posso deixar de criticar, até porque ele veio com o status de excelente jogador, salário altíssimo. O Bahia não pode perder aquele gol que perdeu, né, Michel? Um jogador com a qualidade que ele tem. Uma oportunidade daquela, não sei, o cara parece que ficou com medo de chutar, não entendi o lance. Até porque ele estava descansado, ele está entrando pouco para render mais. Exatamente, não pode perder um gol daquela maneira que ele perdeu, mas enfim. Resumindo, aí entre os 15 e 20 minutos o Vasco pressionou, depois, claro, normalmente caiu, não tem como manter o ímpeto, né? Praticamente que o Vasco só jogou aqueles 15, 20 minutos do segundo tempo. No primeiro tempo ele nem apresentou aquela pressão do São Paulo. Enfim, depois caiu, cansou os jogadores e ficou só na defensiva. Tanto ele, o São Paulo pouco atacou também. Ficou na defensiva, marcando forte. Enfim, resumo da partida. E eu não entendi, novamente, treinador as mexidas dele, assim... Eu vou criticar do Figueiredo, cara. Ele veio trouxe o Figueiredo depois de um tempão, um jogador que não produz nada. Eu não entendo para onde
que não entrou o Orediano, contratação cara, que talvez pudesse render melhor do que o que Figueiredo, de nada. O Figueiredo vai mudar o quê? Não muda nada no jogo, todo respeito. É, o Orejano começou a ter oportunidade com ele, né? De repente, sumiu, até parecia que tinha um cara que voltasse mais rápido e ajudasse mais na defesa. O Figueiredo dependia mais do Orejano. O Orejano não pode fazer isso. Não faz, não tem essa capacidade. Então, vendo por esse lado, tem razão. E outra coisa também, né, cara? Tomara que o Rossi esteja recuperado o próximo jogo, que o Vasco agora tá com a carência do Rossi, porque o Vasco não consegue mais jogar sem a profundidade do lado direito do Rossi, que vinha produzindo ali e abastecendo o Verrete. Então, o Vasco fica assim, aquele, efetivo ali o lado direito. Então, quando pega um time que vem bem postado, que marca forte, consegue mais ou menos neutralizar o lado esquerdo do Piton, não tem nem preocupação com o lado direito. Aí o Vasco tá com essa vasta carência do Rossi, que o Rossi recupera logo, porque apesar que, como você falou, o Vasco não consegue repetir o time, toda hora perde alguém, e já perdeu, né, o nosso principal jogador na próxima partida, que é o Paulinho, né, não vai jogar, perdeu o Paulinho. Eu diria que é o melhor jogador do Vasco hoje. E me preocupa, né, Michel, que o próximo jogo a gente vai entrar com uma pressão mais do que foi esse, porque a gente precisa pontuar, precisa da vitória de qualquer jeito. Então, eu estou muito preocupado e como o Pedrão bem frisou, o Vasco tem que abrir o olho e tem que começar a reclamar, cara. Tem que começar a botar a boca no trombone a respeito de arbitragem. Senão vai ser mais um ano que daqui a pouco o Vasco vai cair prejudicado de arbitragem. Porque se a gente for somar os pontos que a gente já perdeu por conta de erro de arbitragem, apesar que eu também não acredito em erro, tá? Eu não acredito em erro. Teve o jogo do Palmeiras, teve o jogo do Bragantino, enfim, agora esse jogo também, com esse pênalti do Peck, claríssimo, eu não entendo os critérios deles. Quando é contra o Vasco, eles marcam, não tem dúvida de marcar na hora. E quando o Vasco tem um lance claríssimo, o VAR não chama, o juiz não marca, então o Vasco precisa também reclamar isso, tem que entrar formalmente, tem que ir na CBF, não pode ficar calado. Pessoal, não fecha não, Márcio, vou contigo ainda. Pessoal, são 211 agora assistindo o programa, dá essa moral aí pra gente, deixa aquele like para que o programa seja recomendado pelo YouTube para mais pessoas. Vocês veem 28 likes com 211 assistindo, é muito pouco. Então agradeço aí quem puder dar essa força, tá bom, galera? Bom, Márcio, eu queria tratar com você depois com o Pedrão também duas situações. Nós não vamos ter o Paulinho e o Paê está muito mal fisicamente, até porque para mim é normal. Porque o calor no Rio é muito elevado. As temperaturas no Rio são muito elevadas e o europeu não está acostumado com esse tipo de temperatura, em que pese, você bem disse, ele não poderia perder aquele pouco que justamente ele entra depois para ter folha. Né? Então, como é que você amaria o Vasco sem o Paulinho, que hoje é o melhor jogador do Vasco, na minha visão, e ele é o grande sustentáculo do time do Ramon Dias, e você falasse um pouquinho mais do Rossi. Até que ponto o Rossi está fazendo essa falta do Verrete? Verrete ou Verrete? Eu não sei. Até que ponto o Rossi está fazendo uma falta, né? Em que pés eu estou surpreso, porque o Rossi para mim tinha sido uma má contratação, mas realmente eu estava enganado. E o Paulinho foi uma grata surpresa que poucos conheciam, né? Então, o que você pode falar aí dessas duas situações? Que o Paê ainda não tem condição, né? Ele vai ter que entrar no segundo tempo. E nós, como você bem disse, temos que ganhar do Fortaleza de qualquer maneira. Senão vai cair. Se não ganhar do Fortaleza, já tem que ter rebaixamento. Faltam 12 jogos. O Vasco tem que fazer no mínimo 50, no mínimo 18 pontos. Tem que ganhar do Fortaleza. O Vasco tem que ganhar aí, nas minhas contas, aí, no mínimo aí tem que engrenar, ganhar 5 jogos. No mínimo. Para sair dessa situação. 16 pontos, com 45. Ah, não, vai estar com 27, cara, 18 pontos. Mas, enfim, vamos lá. Bom, Michel, assim, o Vasco entra com essa pressão grande, até porque o Vasco tem que continuar pontuando, porque, por enquanto, está muito embolado. Do 11º ali do Cuiabá para baixo, 5 pontos de diferença, né? Então, tem como... muita coisa ainda mudar nesse campeonato ainda, muita coisa para se mexer na sua tabela. Só que o Vasco precisa fazer a parte dele. Enquanto o Vasco só precisar depender dele, tá bom.
mas tem que começar a ganhar seus jogos a partir de agora. Agora não tem margem mais para erros. E no caso do Paulinho, aí, que é nosso principal jogador, que não, eu acho que o único jogador que pode jogar naquela posição dele, que mais ou menos é próximo às características dele, é o Marlon Gomes. Não sei se o Pedrão você vai concordar comigo. Mas eu acho que não tem outro que possa jogar ali. Aliás, discordei da saída dele ontem. Estava muito bem no jogo. Ele inverteu as posições. Né? É, o Marlon Gomes foi para a esquerda no segundo tempo, né? O Peck para a direita, onde o Peck, inclusive, entra mais. E ele simplesmente tira o Marlon Gomes, que tinha acabado, inclusive, se não me engano, fazendo uma jogada individual muito bonita, que gerou uma falta perto da área. Porra, eu não entendi nada. Ele não vem mexendo bem no time. Não vem mexendo, eu também acho. É, o Marlon Gomes tinha acabado de dar aquela arrancada, em que você falou aquela jogada ali de que entrou na defesa de São Paulo, e ele tirou o Marlon Gomes. Também não gostei da mexida, não, mas enfim. É, eu acho que naquele momento ali o treinador estava mais preocupado em manter o resultado, o empate. E a verdade foi essa, ele ficou com medo de perder ainda o jogo. Creio eu ali. Enfim, respondendo a sua pergunta do Paulinho, o mais próximo que a gente tem, na minha opinião, é o Marlon Gomes, não tem outro. É, para jogar. E em relação ao Rossi, cara, o Vasco está sentindo muita falta do Rossi. Inclusive, no jogo de ontem, se o Rossi estivesse, acho que a gente ia ganhar tranquilamente. Você vê que várias jogadas que o Vasco até jogava aquela bola para a direita, tocava para o lado, não tinha ninguém aberto ali onde fica o Rossi ali. Não tinha ninguém para dar aquela profundidade ali, entrar em velocidade. O Rossi está fazendo muita falta. Agora, o Vasco não pode ficar com essa carência, né, cara? Tem que... Ramon Dias tem que trabalhar para poder outro jogador entrar ali e suprir essa ausência. Mas, enfim, que o próximo jogo ele esteja bem, que volte, que ele é importantíssimo, porque, como eu falei, o lado direito, que ainda só tendo o Rossi, que a gente tem profundidade para poder dar aqueles cruzamentos ali para o Vegetti. Então, o que acontece? O Vasco consegue sair da marcação, tanto do lado direito como do lado esquerdo, tendo o Piton e o Rossi. Agora, quando não tem o Rossi, fica fácil a marcação, porque o adversário sabe que é só marcar bem o lado esquerdo, que é o lado que vai abastecer o Vegetti, que o lado direito não vai ter profundidade. Fica muito fácil a leitura do Vasco. Então, o Rossi hoje ele é importantíssimo no esquema tático do Ramon Dias. Não pode ficar mais sem ele, não. Que ele volte próximos jogos e não tenha mais problemas. É para a gente poder começar a pontuar aí no campeonato e sair dessa situação. É, valeu, Gilmar. Quero agradecer ao Marco Reis. É isso aí, galera. Vamos deixar o like. Pedrão, você acha realmente que o Vasco jogou com medo de São Paulo ou houve uma dificuldade de armação das jogadas? E dentro do que a gente está falando, depois se puder comentar, quem você colocaria no lugar do melhor jogador do Vasco hoje, atualmente foi o Paulinho, e a questão do Rossi fez falta. Vai lá, amigo. Bom, vamos lá. Primeiro, não esquece de deixar o like aí, tá, pessoal? Só um clique, um segundinho, só para a live poder ir para mais pessoas. Abracei para o Rodrigo Costa. Ah, só respondendo o William. William França, William. São três candidatos que vão... William França, pergunta o candidato cada um. São três candidatos que vão, na minha opinião, disputar no final. Pedrinho, Júlio e o Levin. Para mim, diferente. Eu agora estou mais na parte do futebol, não estou mais muito envolvido nessa parte política, não. Tá bom, amigo? Nem ando acompanhando muito, para ser sincero. Vai lá, Pedrão. Eu acho que vão ser dois, mas tudo bem. Vamos ver, vamos esperar o que vem pela frente. Bom, o Michel, o Vasco ontem, ele foi a campo para não perder, tá? Eu acho que a gente também tem que entender, eu não estou passando pano para o São Paulo é o atual campeão da Copa do Brasil, é um time que corre, tem um certo padrão tático e uma qualidade muito maior que a do Vasco. Veio jogar com a defesa reserva e ser o Caleri. O Vasco também jogou sem o Medel, que é o principal cara da defesa, e sem o Rossi, que é fundamental na parte de ataque pelo lado. Mas eu acho que o técnico do Vasco ele apostou num cenário que o empate daria a ele ficar fora da zona de rebaixamento, acreditando que hoje o Palmeiras fosse ganhar do Santos. E aí o Vasco passaria 10 dias fora,
E aí começaria a jogar com Fortaleza de São Januário, e aí ganhando ia mais para longe, etc, etc, etc. Não deu certo. Não deu certo. É, o Santos ganhou e ferrou. E a gente hoje está zona de rebaixamento, um ponto atrás do primeiro que não cai. É, mas como é que foi o Vasco que foi a campo? O que, que ele viu? Ele falou o seguinte: bom, o meu time é pior. Eu não tenho laterais. O jogo com o São Paulo exige bons laterais, né? Eu não tenho laterais. Eu tenho problema no Rossi na frente, a velocidade. Ele falou: cara, eu vou jogar por uma bola. E aí o jogo, se você pegar e analisar o jogo, quantas chances de gol teve o São Paulo no primeiro tempo? Quantas chances de gol teve o São Paulo no segundo tempo? Quantas chances de gol teve o Vasco no primeiro tempo? Quantas chances de gol teve o Vasco no segundo tempo? Ou seja, foram muito poucas. Foram muito poucas. Foi um jogo truncado, onde ninguém queria perder. O Vasco queria dar bola para o São Paulo, o São Paulo queria dar bola para o Vasco, os dois jogaram no contra-ataque, e nessa brincadeira foi passando o tempo, o jogo uma porcaria. Até que veio o lance do São Paulo que deu o cartão. Para mim, o primeiro, o lance do pênalti do PEC, que eu queria saber por que ele não deu, queria saber por que o VAR não chamou o juiz. É um escândalo, ao menos para ele ver. Ao menos para ver. Olha o que aconteceu aqui. Nitidamente ele tinha tocado no PEC, nítido. Até pela reclamação do jogador. Ele não chamou e aí passou. Aí depois, no pênalti do São Paulo, ele marcou com a facilidade que eu vou te contar. Impressionante a facilidade que ele deu o pênalti do São Paulo. E aí o goleiro conseguiu defender o Ramos, que eu avisei aqui quando viajei. Lembra que eu viajei? Eu falei que o cara estava mal? Acertei mais uma, né? É, as minhas fontes são boas. E aí depois o Lucas Moura teve um chute com uma defesa sensacional do Jardim, e foi muito pouco. O Vasco mandando bola para o Verrete, mas não tinha uma compactação ofensiva do Vasco, então o São Paulo também vinha, talvez tocava muito na defesa, jogo feio de se ver. Segundo tempo choveu muito no intervalo, um pouco no início do segundo tempo choveu bastante, mas o jogo continuou ruim, poucas chances de gol, o Vasco teve uma bola, mandou na trave, na volta o Praxedes poderia ter feito muito melhor, e aí, cara, que é o caso que para mim que a gente tem que analisar. O Vasco paga 1,5 milhão num jogador que fica no banco. Com todo respeito ao Michel, que acha que o jogador aqui é calor, o jogador está 1,5 meses no Rio de Janeiro, outros jogadores de fora já vieram para o Brasil e não reclamaram do calor. Eu não sei se ele está tomando caipirinha, se ele está na noite, o que, que ele está fazendo, ou se ele é um ex-jogador. Porque ontem ele tinha obrigação de ter feito aquele gol. O Paê veio para o Vasco para desequilibrar e decidir. Um lance como é que ele tem, e eu perguntei ontem que eu estava no jogo, eu não vi, depois pude ver, ele tinha obrigação de ter feito o gol, de ter finalizado melhor. E ele não finalizou por medo, ele não finalizou, talvez porque não é um jogador que a gente quer, talvez seja um bom jogador. E aí me preocupa, é 1,5 milhão nesse cara, por mês. Não dá para contratar melhor? Quer dizer, a peça que vai ser o nosso diferencial está começando a dar problema, irmão. Deu problema no América Mineiro, deu problema no Santos, deu problema ontem. A peça não engrena. Ontem, aquela bola é para o cara de 1,5 milhão botar lá dentro. Ele ganha 1,5 milhão por mês para pegar aquela bola e botar dentro do gol. Foi para isso que o Vasco foi contratar na França. E não para dar corte, fazer firula e não dar nada o jogo. O Vasco jogou por uma bola para o seu craque decidir. E ele teve a bola e não decidiu. Então, assim, eu já começo a ficar incomodado. Eu fui que até falei, achei que eu... Olha, eu vou até começar a mudar a minha cabeça, né? Porque no passado, achei que o Alex Teixeira vinha nadar de braçada. Fabinho, eu não achei o meu perfil do canal, não. Então, naquele dia, o Pedrão. Não achei para ele colocar. Eu nem sei de quem bloqueou isso. Valeu, amigo. Eu vou começar a mudar minha cabeça, porque ano passado eu achava que o Alex Teixeira vinha nadar de braçada na Série B. Foi o que se viu. E agora eu achava que o Paê ia vir jogar muito bem no Campeonato Brasileiro, porque aqui em terra, se alguém tolhe a rei, o camarada estava no nível acima.
Então, Pedrão, você acho não que acha que é normal esse período de adaptação, não? Não, não é normal. Um mês e meio não é normal. Não, se isso fosse normal, não poderia nem ter vindo. Não é normal. Ele está um mês e meio no Rio de Janeiro, filho. Já tem um mês e meio dele aí. Só treinando. Ele tinha que estar bem melhor. E outra coisa, Michel, você sente que ele não resolve. Entendeu? Então, assim, a minha dúvida hoje é se ele é um ex-jogador. A bola ontem, ele tem que matar o jogo. Ele tem que matar o jogo. Não pode não matar o jogo. O valor que ele ganha é para matar o jogo. Então, assim, quando ele não faz, é um prejuízo muito grande. Porque é a aposta do técnico, é a aposta do Vasco. O Vasco apostou nele. Esse cara é o que vai fazer a diferença e não está fazendo. Eu nem falo do restante, né, que também está jogando mal. Mas aquela bola eu não perdoo. E aí, como eu tô falando aqui, foi um jogo de poucas oportunidades, até que o Ramon Dias erra no meu conceito, ele tira o Paulinho, que é simplesmente o motor do time do Vasco. Se tu tiver tirar o motor, amigo, o cara só vai andar se tu empurrar. O Vasco não anda sem o Paulinho. Não anda, e isso é preocupante, que ele não joga contra o Fortaleza. Mas o Vasco, seu Paulinho, não anda. O PEC trazia lampejos. Aí o que ele faz? Ele tira o PEC. Ele destrói o meio-campo do Vasco. Destruiu. Botou o craque, Cocão, com a falta de recurso brutal a falta de recurso dele, nítido. Por quê? Ele entrou para marcar. Ele entrou para não deixar o São Paulo ir para cima. O São Paulo já era melhor no final do jogo. Levava perigo. Então ele começou a marcar o São Paulo para não perder. Agora, você joga atrás. Tem uma bola. Ela aparece. Aparecem duas. Uma vai na trave, no rebote, o Praxedes manda para fora. Praxedes, que aliás, jogou nada ontem, né? Nada. E a segunda, o seu Paê, deu 1,5 milhão. Faz o que fez? Fica difícil, mano. Fica difícil. Aí realmente, a gente analisa, fica difícil. Agora, o Vasco empatou com o São Paulo, que é um time que eu acredito que vai roubar pontos de outros, e acredito que o Vasco tem, porque eu falei que foi um bom resultado ontem. A gente tava fora do zona de rebaixamento, nunca pensei que o Santos fosse ganhar do Palmeiras hoje, entendeu? A gente tem que ter calma, tomar um ponto do Bahia. O Bahia tem um ponto na nossa frente, tá? Então, a gente tem que ganhar do Fortaleza em São Januário, na próxima rodada. Daqui a 10, o Vasco vai ter 10 dias para treinar e aprimorar a forma física. É ganhar o jogo do Fortaleza em São Januário e aí sair da zona de rebaixamento. E, amigo, aí a gente vai ter que, no início, agora ainda está um período um pouco complicado. Pedro, eu não sei o que dá na cabeça dos treinadores. Cara, o Ramon Dias começou tão bem e, além do que tu falou, também tirou o Marlon Gomes, cara. Era que estava bem tá no morto. Jogo. Tá morto. Mas estava muito. Então, pediu para sair? Tá, mas ele ia botar quem? Tá, mas ele ia botar quem para o pai entrar? Ah, bem. Mas, cara, é o que tu falou também, a saída do PEC, do Paulinho. Paulinho, esse cara é impressionante. Para entrar o Matheus, que agora é Carvalho, né? O vulgo Matheus Cocão. Pelo amor de Deus, cara, é inacreditável. Não sei o que está vendo. Ali foi para um perder. Pois é, e no jogo anterior, pô, mas você também é uma boa defesa, você armar jogo, você ficar com a bola. Agora, eu sei que as pessoas estão assim, pô, Pedrão, o resultado foi ruim, até ontem eu falei que tivesse sido até regular bom o resultado, mas assim, a gente, vamos fazer um exercício nós. Próxima rodada, o Vasco joga contra o Fortaleza, em São Januário. Se a gente ganhar, cara, a gente vai dar um chicão. Vai para 30. Eu acho que o Bahia não ganha do São Paulo na Fonte Nova. Eu acho que não ganha. Mas sem Paulinho, eu tô preocupado. O que o nosso Pina botou aí? O que o Pina botou aí? O meu pupilo Pina? Pupinha. A causa aqui. Meu pupilo Pina. Eu adoro o Pina. Pina. Pina um cara. Abraça aí um cara. Mas assim, o que preocupa, cara, é isso que eu falei, cara. Agora a gente vai jogar com Fortaleza. O Vasco tem tudo para ganhar do Fortaleza. O Vasco consegue ganhar do Fortaleza em São Januário. O São Januário vai estar lotado. O Fortaleza é um time inferior ao do São Paulo. Pedrão, então, assim, esse rapaz aqui que não colocou o nome, que tem de Brasil no caos, ele colocou uma questão interessante.
É, porque veja bem, deixava então já ir cumprir a punição. Não, peraí. Porque o efeito suspensivo. São duas coisas diferentes. Não, olha só, calma. O efeito suspensivo, ele vai ser julgado. Ele já, já que não ia ser aproveitado, deixava ele cumprir, já ia contando caso fosse punido lá na frente, pô. Falta conversar com o treinador. Porra, é, são duas coisas diferentes. São duas coisas diferentes. Primeiro, o clube tem que colar... O Pedrão, se for condenado lá na frente, vai ter que cumprir a punição. Não ia usar ele ontem. Eu entendo que são duas coisas... Eu entendo que são duas coisas diferentes. É, primeiro, cabe ao clube entregar todos os jogadores para o treinador. Ponto. Então, a função do clube... Mas tem que ter uma organização, conversar, né? E botá-lo para jogar. Ponto. Estratégia. Outra questão... É o que o treinador vai fazer, e ainda mais com o jogo se desenrolando. Eu entendi, quando ele botou o Cocão e não botou o Jair, que ele queria um cara que... O Jair, às vezes, é meio cansado, né? Parece que, às vezes, você já nasceu cansado, vai mais lento. Eu entendi que ele queria mais marcação do que o Jair dá. Porque o Jair é meio um segundo homem, ele marca e vai saindo pro jogo. Ele queria um cara mais duro na marcação. Mais que o Jair. E por isso ele botou o Cocão. Entendeu? Então, isso foi o que eu entendi. Eu acho que ele achou que o São Paulo realmente estava vindo mais para cima e ele quis travar o São Paulo para não perder o jogo. Foi o que eu entendi. Por isso ele não botou o Jair. Entendeu? Talvez se tivesse 2-0, ele pusesse o Jair. Entendeu? Mas o que eu entendi foi isso aí, cara. E, assim, a gente não pode... Ah, por que o clube botou para jogar? Não, o clube cabe dar os melhores jogadores para o técnico que ele puder. Então, tem que botar para jogar. Agora, ele não aproveitou, eu acho que o Jair é melhor que o Cara, não vi ninguém chamar de vascaíno, não. Se eu visse, eu ia estar ali, tá bom? Valeu. O que foi o cara aqui? É, ele tá dizendo um cara, tá dizendo que chamaram Vasco vascaíno. Não vi, não. Senão eu teria tirado. Hoje eu não tô vendo, eu tô no celular e eu não consigo ver a mensagem. Então, coloca assim, eu tô, claro, tô preocupado com o jogo do Santos hoje, fiquei preocupado. Mas acho que a gente tem tudo agora. Se a gente for pensar, ah, não vou perder o Fortaleza de São Januário, aí, não, aí na boa, aí tira o tubo logo e acabou, né? Se a gente agora, pô, no primeiro turno a gente já quase ganhou do Fortaleza, mandou bola no travessão e tudo mais. Agora vamos ter medo de todos? Pô, tem ganho do Fortaleza de São Januário, cara. O time do Vasco é bom, ganhou do Fluminense, ganhou do Atlético Mineiro, ganhou do Grêmio, empatou com o São Paulo. Tu acha que não ganha do Fortaleza? A tendência, eu entendo que a tendência natural em São Januário, com a torcida toda favorável, é ganhar do Fortaleza. Ah, Pedro, e se não ganhar? Se não ganhar, amigo, o que eu posso fazer? Agora, a tendência é essa, você já ganhou de outros mais fortes que Fortaleza. Entendeu? Então, eu não estou nesse desespero todo, quer dizer, eu acho que tem garoto, e, por exemplo, eu estou mirando muito o Cruzeiro. Eu acho que o Cruzeiro pode até ganhar do Cuiabá, mas eu acho que o Cruzeiro é um time ali que está caindo já há um tempo. Se o Vasco chega no Cruzeiro, o Vasco passa. Mas, enfim, vamos aguardar, cara. Vamos aguardar aí. Porque eu sei folga que... até quinta, né? Hã? Porque folga até quinta. Pois é, cara. O Vasco joga uma competição. Joga de domingo a domingo. Aí dá mais folga para os jogadores? Talvez a fisiologia explique. Vai ver que... Estão saturados, precisam descansar. Não sei, aí é com eles lá. Agora deram segunda, terça, quarta, quinta, quatro. Pois é, quatro dias. Vai passar o feriado, viajar pro feriado. É lamentável, entendeu? Agora, acho uma temeridade. Se o Vasco tem que aprimorar a parte física. O Vasco está indo abaixo fisicamente, então tem que aprimorar a parte física. Já abre mão de quatro dias. Eu quero saber o seguinte: o Paê, que não está jogando porcaria nenhuma, que não aguenta jogar um jogo inteiro, que é quatro dias de folga, pra quê? Ô, Paê, tenha vergonha nessa cara e vá treinar sozinho, nem que seja a parte física. Porque você não aguenta. O Paê não aguenta. Pra quê que o Paê... Aí o Paê tá cansado? Não tá cansado. Ele tava de férias na Europa e veio pro Vasco. O Paê não pode estar cansado. O Paê tem que treinar e botar forma física em dia. Então, cara, eu sinceramente não entendo o que tá acontecendo com o Vasco. É, mas confio no Ramon Dias. Léo tá fora, Léo. Terceiro não. Cartão, né? Acho que é terceiro cartão. Terceiro cartão. Confio no Ramon Dias e espero que a gente ganhe do Fortaleza. Se não ganhar, vai ser ruim. Aí vai ficar muito ruim. Mas eu confio que a gente consiga ganhar e, quem sabe aí, na próxima rodada, a gente consiga respirar fora da zona de rebaixamento. É, bom. Preocupante é, se preocupa,
porque o Vasco joga assim, jogadores importantes. William França, deixa eu explicar para o William França. Ele botou o seguinte: Vasco é mais forte, Fortaleza em que sentido? Amigo, você acha que o time do Vasco é pior que o do Fortaleza? Quer fazer o 1 ao 11 do Vasco, o 1 ao 11. Não do Vasco do Barbieri. Estou falando desse Vasco. Do 1 ao 11 desse Vasco. Quer fazer do 1 ao 11? Jogar em casa, pô. Então ainda por cima em jogando casa, em casa, com o estádio lotado. Amigo, a gente não pode ter medo do Fortaleza. Aí tá tudo errado. Se o Vasco em São Januário, com o estádio cheio, tiver medo do Fortaleza, com o time, ainda mais com o time que o Vasco tem, irmão, aí tá tudo errado. É um apequenamento total. É um apequenamento total, amigo. Com todo o respeito ao Fortaleza, que é o time que eu respeito, tenho carinho, até acompanho, torço que ele ganhe a Sul-Americana. O Vasco é o Vasco. Nós não podemos ter medo do Fortaleza. Pelo amor de Deus, com todo o respeito ao Fortaleza. Aliás, não podemos ter medo de ninguém. O pessoal tem que ver também, só um minutinho, Michel, o pessoal também, que nem quando foi o jogo contra o Coritiba. Ah, que o Coritiba é um time fraco. Olha hoje de novo o que fez o Coritiba lá dentro do estádio do Atlético, que não tinha perdido, não tinha tomado gol ainda lá dentro da Nova Arena. Pessoal também tem que... Foi para ferrar as apostas do pessoal. Uma vergonha. Agora, acabo de receber aqui a notícia do Rodrigo. Um abraço aí pro Rodrigo. Muito obrigado. Que o Medel não vai enfrentar o Fortaleza porque joga um dia antes pela seleção do Chile. Amigo, aí se o Vasco não enfrentar um avião, irmão, aí na boa, vai lá, tira o tubo, o oxigênio... Léo Medel. Não, o Léo com o terceiro cartão amarelo vai ser Marlon Gomes. Eu espero que não bote. Desculpa, Marlon Gomes. Vai ser Maicon. Eu espero que não seja Capasso, sei lá. Joga o Medel. Né? Já foi o terceiro cartão no Léo agora? Traz do avião. Traz do avião. Rodrigo, foi. Quem está tendo falado errado? É o Paê que você diz? Fala aí com a gente. Vai, Pedro. Traz o avião e o cara joga. O Paulinho eu já sei que tá fora também. O Paulinho eu já sabia que é terceiro cartão. E aí, no lugar do Paulinho, então eu vou escalar ainda, pensando que o Vasco vai ter o mínimo de bom senso e trazer o jogador. O mínimo de bom senso. Até porque outras vezes já trouxe jogadores para jogos importantes e o jogador jogou. Isso aconteceu na Europa e no Brasil. Então eu escalo pro outro jogo, o Léo Jardim. E aí, amigo? A direita... Espera. Zagueiro, eu vou escalar o Maicon e o Medel e Maicon. E o Lucas Piton. Depois é Gabriel, Praxedes e Marlon Gomes. E na frente, para mim, Rossi, que eu espero que volte. Tem mais 10 dias para voltar. Verrete e Peck. Porque o Paê não aguenta. Vou guardar o Paê para o segundo tempo. Esse é o Vasco. Pô, cara, numa boa. Pumba não. Bota o então, Paulo Henrique. Gostei mais do Paulo Henrique. O Peck pediu pra trair, ô Pedrão, segundo o Tyrone aqui, ó. Ah, é, o Peck sentiu a perna. Sentiu a virilha. Então a gente tem que ser justo. Tá? Bom, item 2 e 3 da sobre aqui que Gabriel Dias e Rossi voltam. Então bota esse maluco desse Gabriel Dias aí, que é um cara que tem disposição, não sei se ele vai sentir, né? Então joga o primeiro tempo. Aí segundo tempo, qualquer coisa, entra o Paulo Henrique. Eu boto o Gabriel Dias lá, Gabriel Dias, Rossi na frente, Verrete e o Peck. Ele botou com o Paê, tinha oferecido um cargo pro Paê na comissão técnica do Olympique de Marseille. Cara, mas ele só tem 36 anos, cara. Será que 36 anos é para aposentar? A não ser que seja gato, né? Aí eu já não sei. 36 anos não é para aposentar, não, irmão. 36 anos, porra. Tem jogador com 36 ou mais que joga bola ainda pra caramba? Pra aposentar com 36? É melhor o Ramos Rodrigues, viu? Nenê com 36. Tá jogando nada. É o bandido. Tá melhor que o Paê. Tá tentando, tá entrando. Tá jogando nada. Vai evoluir antes do Paê, tá vendo só? Itens 2 e 3 da pauta. Investidores com El. O gol que ele perdeu ontem. Investidores compõem acordo com o acho que ele deve ter me visto na social e falou assim, pô, peraí, o Pedro tá aqui, pô, já berrou tanto meu nome lá que o Porto, viajava, berrava meu nome, deixa eu mandar pra fora, porque, pô, não é justo deixar uma tristeza aqui pra ele. Não pode ter sido isso. Investidores compõem acordo. O gol que ele perdeu. Aquele gol foi incrível. Inacreditável. Investidores compõem acordo com o só uma coisa, Michel.
Michel, é muito importante a gente falar aí que, assim, com todo respeito a alguns times, imenso respeito, eu acho que o Vasco jogou jogos mais difíceis agora, né? E a gente veio de uma recuperação que estava... A gente estava lá atrás... e conseguiu recuperar, né? Até saindo da zona já duas vezes. A terceira vai de vez, vai sair e não vai mais voltar. Mas, assim, os próximos jogos, claro, tem Fortaleza, Mulambo e Inter, depois os jogos tendem a ser mais fáceis. E é importante, porque vai ser, com todo o respeito, Goiás fora, Cuiabá fora, América Mineira em casa. Eu acho que aí é que a gente vai realmente poder se libertar disso direto. Esses três jogos tem, e outros jogos mais. O Cruzeiro, por exemplo. Eu não acho que o Cruzeiro tem time para ganhar do Vasco. Acho que o Vasco vai ganhar do Cruzeiro. O próprio Corinthians não tem time para ganhar do Vasco. Vai jogar aqui. Acho que o Vasco vai ganhar do Corinthians. Então, assim, tem jogos mais fáceis na frente, acessíveis ao Vasco. E é nisso que eu aposto. Clemente, teve cinco, que depois você puder colocar aqui para eu comentar, tá bom? Boa noite, Adélio. O Adélio chegou. Então, Adélio, acabamos de falar de futebol. Você já pode dar o seu boa noite, seu destaque inicial, emendar com a partida. Se você acha que o Paulinho contra o Fortaleza vai fazer muita falta, se o Rossi está fazendo falta desse time. Vai lá, meu amigo, é contigo. Rapaz, muita pergunta, hein? Mas vamos devagar. Vamos por partes. Boa noite, Michel. Boa noite, Pedrão. Boa noite, Gilmarcio. Boa noite, amigos vascaínos, amigas vascaínas, estão aí nos acompanhando na Voz do Vascaíno, nosso programa tradicional todo domingo. Bom, meu boa noite inicial vai o seguinte, Michel. Eu vinha falando aqui nos últimos programas que era dificilmente eu chegava aqui e elogiava o Vasco, né? Desde quando eu entrei nesse programa, eu sempre critico o futebol do Vasco, a forma que o Vasco tem jogado, e é sempre um problema, a gente não consegue ver um Vasco bom, um Vasco que nos deixe feliz, satisfeito com a atuação. E nos últimos programas de domingo, eu vim elogiando o Vasco, né? Da forma, da maneira que o Vasco estava jogando. Até contra o Santos, não achei que o Vasco estava tão mal assim. Mas hoje eu vou voltar às minhas críticas que eu venho fazendo no programa desde quando eu entrei nesse programa. O Vasco voltou a ser o Vasco que eu critico sempre. O Vasco todo jogou muito mal. Um futebol que... Tudo bem, eu não acho que tem que jogar a toalha, acabou, tragédia anunciada, é terra arrasada, eu não acho que é isso. Mas eu começo a botar a barbinha de molho na forma que o Vasco jogou, meio que covarde contra o São Paulo, achei que o Vasco se acovardou um pouco, teve medo do São Paulo nos momentos cruciais da partida. Para você ter uma ideia, o Vasco teve duas chances só, o goleiro do São Paulo não perdeu uma defesa, o São Paulo jogou bem melhor do que o Vasco. Eu achei que o São Paulo jogou bem, foi bem superior ao Vasco na partida, até que teve pênalti. O Léo Jardim defendeu o pênalti, o Léo Jardim fez duas, três defesas difíceis. O São Paulo exigiu do Vasco muita coisa. Então, quer dizer, achei que o Vasco teve uma atuação muito ruim. Destaco aí dois, três jogadores: o goleiro, que foi bem, e o Paulinho, que jogou bem, o Marlon Gomes, não entendi, porque vamos criticar o Ramon. Ramon Dias enxergou mal o jogo, do mesmo jeito que ele enxergou mal o jogo do Santos, enxergou mal o jogo ontem também. Não era o Marlon Gomes que ele tinha que tirar. E uma dúvida Parece que o Marlon Gomes cansou. Só para você não. Eu também não, acho. O pai entrando no lugar de quem? Não, calma. Eu não quero. O Marlon Gomes cansou. Só para você, eu não quero interromper o teu comentário, mas interrompi para você. Esse Brachete não joga nada também, é outro Pedrão, eu interrompi, não foi para isso. Interrompi para ter informação. O Marlon Gomes estava cansado e o Peck pediu para sair e sentiu a virilha. Só para você continuar aí. E o Paulinho também passou mal, né? Parece que o Paulinho estava mal de saúde. Mal de saúde. O Paulinho estava mal também. O Paulinho não estava bem de saúde também, não. Porque não dá para tirar o cansado. Se estiver doente mesmo, porque não dá para tirar esse jogador do Vasco. Ele ontem foi talvez um dos poucos que eu destaco no time do Vasco, junto com o Marlon. Peraí, Michel, tá falando que o Marlon tá cansado? Pareceu cansado. Mas eu não sei se ele falou que estava cansado. Agora, a questão do Marlon. Mas ele não queria a questão sair, não. Peraí. Então ele não estava cansado. A questão do Marlon. A questão do Marlon é o seguinte, o Odessa pode comentar isso. O Paê tinha que entrar. 1,5 milhão no banco tem que entrar.
para decidir. Ele entrou e não decidiu, mas tinha que entrar para decidir. Quem você tira? Você tinha duas opções. Ou tirava o Marlon e botava o Paier, que foi o que ele fez. Ou tirava o Praxedes e botava o Marlon mais atrás e botava o Paier lá. Assim, eu vou ser sincero, numa boa, eu na hora achei que ele fosse tirar o Praxedes, porque estava muito mal na partida. Muito mal. Não, mas eu falei assim, mas ele... Tem muito tempo que esse Praxedes não tá jogando em nada. O Praxedes jogou bem contra o Fluminense e acabou. Agora, mas aí eu pensei... eu queria até levantar uma pergunta para vocês aqui. O Praxedes é um bom jogador em fase ruim ou é um jogador ruim que passou por uma fase boa? Eu acho que é um jogador ruim que passou por uma fase boa. Porque ele era reserva do Bragantino. Eu tô preocupado com isso também. E aí eu te falo, meu amigo, o Jair é bem melhor que ele, né? Eu venho falando isso aqui, ó, há muito tempo. Não dá para comparar. Não dá para comparar. O Jair é muito mais jogador que o Praxedes, pelo amor de Deus. Não tem como o Jair ficar no banco do Praxedes. Não tem o menor cabimento isso acontecer. No próximo jogo você tem que entrar com o Jair. Amigo, o cara preferiu o Cocão do que o Jair. Essa que é a minha crítica ao treinador também. Eu achei que Barbierou ontem o treco da Argentina. É mentira, Gilmar. Ele deu de Barbieri. Ele ontem eu não entendi nada. Ele botou o Figueiredo. Trouxe o Figueiredo de volta, né, Dési? O Cocão. Cara, parece que não tá sabendo o que tá fazendo. Foi uma pergunta do Tchêmio Morão, onde ele perdeu a mão. Eu vou te explicar porque que ele botou o Figueiredo, então, tá? Não, porque ele podia botar. Eu vou te explicar. Não, tem explicação. Eu vou te explicar. Não, calma, cara. Vou te explicar. Ele estava com medo de perder o jogo. Ele não queria perder. Mas olha só, eu não tô dizendo que ele acertou. Não dá mais, Pedrão, não dá mais para ver Figueiredo, não dá mais para ver Miranda, não dá mais para esses caras jogando no Vasco, cara. Não dá. O Figueiredo não pode jogar no Vasco, ele não tem condição. Pode ser bom filho, pode ser bom esposo, a resenha no churrasco, ser o cara mais legal do mundo, pegar um violão e tocar um cavaquinho. Galera, ô, Figueiredo, você é bonito, boa demais. Mas como jogador, ele é fraquíssimo, Pedro. Ele não faz nada. Deixa eu te explicar o que ele fez. Ele não faz nada. Qual é a função? O que faz o Figueiredo no time do Vasco? Deixa eu te explicar o que ele fez para você entender. Você não vai conseguir me convencer. Veja, eu não estou dizendo que eu concordo, tá? Eu não estou dizendo que eu concordo. O que ele pensou? Ele estava com medo. Quando ele tirou o Paulinho do time e depois saiu, e o PEC saiu, o Vasco acabou. O Paulinho então acabou o meio campo do Vasco, ok? O São Paulo passou a dominar mais e vir mais para cima. O Vasco não conseguia nem sair. Às vezes ela ia, batia e voltava. Ia e voltava. O Vasco estava mal, tá? O que que ele pensou? Ele estava mais preocupado do cara ajudar na marcação lá atrás do que tá na frente. Se ele põe o Orellano, ele ia ficar mais na frente e ia ajudar pouco atrás. O Figueiredo, ele pensou, esse vai ajudar mais na marcação pelo passar, etc. Vai recuar mais, etc. Foi o que ele pensou. Eu não estou dizendo que concordo, não. Mas o que ele pensou foi isso. É por isso que ele colocou o Figueiredo. Entendeu? Eu prefiro o Orellano. Eu acho que a etiqueta é com o Orellano. O Orellano é mais jogador que o Figueiredo. Tinha que botar sim, o Orellano. Sim, concordo. Não, 20 milhões, né? 20 milhões. Falei aqui 20 milhões. Orellano, 20 milhões. No falei banco. O Orellano também. Isso. Por isso tem que botar o Orellano. O Orellano, se você pegar o que fez, o Orellano fez duas vezes. Mas ele não o Orellano fez duas boas partidas com a camisa do Vasco esse ano. O Figueiredo fez quantas partidas boas com a camisa do Vasco esse ano? Nenhuma. Nem quando ele acertou aqueles gols bonitos que ele fez. Ele jogou ano bem. Passado. Ele acertou aqueles gols. Mas ele não estava jogando bem. O Figueiredo não... Cara, eu não consigo entender como que tem alguns jogadores que jogam no Clube Regatas Vasco da Gama. Não dá para entender... Como que essa base consegue ver, como que as pessoas não conseguem enxergar que saem jogadores da base do Vasco, que não tem condições nenhuma de jogar no Vasco. Me responde, Márcio, por que que o Miranda joga no Vasco até hoje? O que que o Miranda fez esse tempo inteiro? O Gabriel Peck, a gente vem criticando, mas o Gabriel Peck evoluiu. O Gabriel Peck hoje não é um jogador que eu aposto na titularidade dele, mas é um jogador que você pode pensar nele como um jogador para o elenco do Vasco do ano que vem. O Gabriel Peck tem uma evolução. Você percebe a evolução do Gabriel Peck. É um jogador que... Eu não morro de amor pelo Gabriel Peck, você sabe muito bem disso, mas é um jogador que hoje eu olho e falo, não, dá para confiar nesse... Pro Gabriel Peck, que ele faz uma partida muito boa. Aí quando você pensa assim, agora vai. Na outra partida, ele cai. Ele não consegue ter uma oportunidade. Você achou que foi pênalti também, aquele lance em cima dele? Não.
Mas tu reviu depois o lance? Foi muito pênalti. Não, não, na hora eu não achei que foi pênalti, não. Eu vi o lance depois, foi muito pênalti, cara. Foi pênalti, né? Ah, eu não sei. Eu não vi depois, mas na O que hora. não foi pênalti, o que não foi pênalti foi pro São Paulo, que eu vi até os especialistas falando. Porque o lance, você revendo o lance, o Léo vem marcar, o jogador do São Paulo, ele dá uma cavadinha no passe, o Léo Pelé tá vindo, mas ele vem no movimento normal, ele não movimenta, levanta o braço e corta a bola, a trajetória. O cara que dá uma bolada na mão dele. O especialista falando que não foi pênalti, aquele lance ali do São Paulo. Não, não sei. Não sei, sinceramente, eu não Não sei tem se foi como pênalti. arrancar o braço do cara, aliás. O cara veio. Na hora eu achei que foi pênalti. Eu vi batendo a mão do Léo Pelé, achei que foi pênalti. Ele não levanta, ele não faz movimento. Ele vem normal, movimento normal. É. Pra marcar. Se fizesse um gol, a gente estava aqui chorando. Mas como no goleiro. Que bom que o Mas goleiro defendeu. a Mas a arbitragem gente, nos ajudou, cara. Gilmar, mas ainda bem que o goleiro pegou aquele pênalti, o São Paulo não ganhou, porque senão a gente estava aqui falando de erro de arbitragem e acabaria tá, e levaria uma omissão do que o time jogou ontem. Jogou muito mal. Vamos abrir os olhos. Estava bem, a gente estava satisfeito, vinha na evolução, mas o Vasco caiu. Jogou mal contra o América Mineiro, ganhou o jogo jogando mal. Contra o Santos, fez um primeiro tempo muito bom e depois um segundo tempo de pelada. E ontem, muito mal. O barbeirou ontem o nosso querido Ramon Dias. Jogou com medo, achei que ficou com medo do São Paulo. Tanto que na entrevista que ele deu, parece que ele até fala: não, pegamos o São Paulo, campeão, não sei de quê. Não é assim, São Januário, o Vasco tem que passar o carro, cara. Dentro de Chegou casa, o Vasco certo. tem. É Em assim, o Vasco jogou casa. para o empate, segurar o Em empate. casa, o Vasco não pode achar que pode enfrentar qualquer time, tem que ganhar. Manchester City, São Januário, o Vasco tem que ganhar. Em casa, em São Januário, ali é nosso campo, tem que ganhar ali, não tem que ficar com esse negócio de. Para mim, empate não é bom resultado nunca em casa. Independente do time que está jogando. Agora, a gente acha que é bom, que o empate é bom pela circunstância. São Paulo é um time mais forte que o time do Vasco. É um time mais arrumado, é um time mais treinado, é um time mais preparado, é um time que vem jogando junto mais tempo. É um time que tem peças de reposição mais interessantes que tem o Vasco, evidentemente. Mas em São Januário, o Vasco tem que ganhar, cara. São Januário, o Vasco tem que ir para ganhar. O Vasco não pode ter esse pensamento. Senão, nós não ganhamos de 4-2 do Fluminense. O Fluminense pode ser campeão da Copa do Brasil, da Copa Libertadores. Então, a gente não pode ter esse pensamento. Ah, não, o Flamengo. Tudo bem, o Flamengo não tem jogado muita coisa, mas o Flamengo talvez seja o time que tem mais jogadores de qualidade do Brasil. Chegar o elenco do Flamengo, vamos pensar em elenco? Em elenco? O Flamengo tem o melhor elenco do Brasil? Na sua opinião, Gilmar, de Pedrão e Michel? Melhor elenco? Não estou dizendo que tem o melhor futebol. O Vamos, melhor elenco. Flamengo é o melhor elenco, mas vamos falar um pouquinho do Pois é, Vasco. aí nós Só vamos para também te ter que perguntar. jogar. Ah, se empatar com o Flamengo também O ganhou. Rodrigo levantou uma bola aqui há muito tempo. É o seguinte, o Pedrão meteu o pau aqui no Paê, e até porque ele não decidiu, que ele está mal ainda, etc. Você acha que ele está sendo mal escalado ou ele realmente não está querendo jogar? O que você acha que pode estar vendo? Eu acho que o Praxedes está mal fisicamente, mas ontem ele fez uma jogada de um jogador Não, estou falando diferenciado. Paê, Paê. Não, É Praxedes o não, Paê, Paê. desculpa, Paê. Você viu a jogada que ele fez? De jogador diferenciado, aquela puxada que ele deu ali? Se ele está bem fisicamente, ele faz aquele gol. Ele deu aquela Ah, ele não puxada que podia ela ter perdido aquele não estava. Ele gol, não, perdeu aliás. o tempo de Porra. bater na bola porque ele está sem preparo. Se ele tivesse com preparo físico, Michel, ele ia fazer um golaço, que ele fez tudo direitinho. Ele foi, E cortou, concordo com o deu um Luiz, corte né? Tem que e. tirar o Praxedes e colocar o Jair. Oi? Ficou com medo. Ele ficou com medo. Não. Isso aí é urgente. Essa troca tem que ser feita mais urgente possível. O próximo jogo, o titularíssimo é o Jair. Esquece o O Praxedes. Jair tem Mas cumprir suspensão, não vai tu acha que o poder Paê jogar. vai evoluir, né? O Pedrão tá meio bolado com o Paê. Tu acha que o Paê vai evoluir? Pedrão, ele precisa. Eu acho que sim. Eu acho que sim. Eu acho que ele até ontem jogou até um pouco melhor do que a última partida. Ontem ele fez uma jogada que, se ele está um pouquinho melhor fisicamente, ele ia fazer um golaço, Michel. Aquela que ele puxou o zagueiro, por que que ele não completou? Fisicamente. Mal fisicamente. Eu Se ele só está acho bem que fisicamente, tá demorando se ele está demais, porque bem o salário fisicamente, aquela dele. puxada que ele deu, ele dava um tapa para fazer um golaço. Eu até, quando ele puxou o cara, eu falei, putz, esse pai vai meter um golaço e vai ganhar a torcida agora. Aí ele
tocou a bola, porque eu acho que ele não teve condições físicas de terminar e matar a jogada. E fisicamente falta, porque aquele último toque é que você tem que estar muito bem fisicamente, preparado fisicamente, para você dar um corte, um arranque daquele, dar um corte e completar o chute. Eu acho que ele não completou aquele chute por questão física. Se ele completa aquele chute ali, meu amigo, ele ia fazer um golaço, o São Januário ia abaixo. Mas eu acho que ele vai ter condição de melhorar sim, Michel, porque você percebe que ele sabe jogar. Você vê que quando a bola bate no peito, do jeito que ele domina, do jeito que ele segura, do jeito que ele prende a bola, do jeito que ele pensa o jogo, você vê que o pai é diferente. Só que ele precisa evoluir fisicamente. E eu quero acreditar que ele vai evoluir fisicamente. O momento é agora. O momento é agora. O Vasco tem essa data FIFA para se preparar contra o Fortaleza, para o Ramon Dias rever os conceitos dele, que foi mal no jogo contra o São Paulo, rever os conceitos, começar a entender que tem que parar com esse negócio de ficar, ah, não, porque ele é de fora, ele precisa entender o futebol. É óbvio que ele precisa entender o mais urgente possível. Isso não é uma desculpa. Ele precisa entender, ele é um profissional, ele é um treinador de futebol e ele está no futebol brasileiro. É igual você, Michel. Você é contratado para ser advogado de uma empresa, tem que entender o que acontece dentro daquela empresa. Ou você vai lá, entrei de gaiato naquele navio. Não, você vai entrar na empresa e fala, poxa, como é que eu vou trabalhar aqui nessa empresa? Essa empresa, como é que ela trabalha? Como é que pensa? Rodrigo Caetano, quando esteve aqui, ele teve aqui duas vezes. Um abraço, Alberto. Você não sabe aqui. Alberto Lima também, Alberto. Ah, legal. Rodrigo Caetano, quando esteve aqui no programa, duas vezes, a primeira vez que chegou aqui, eu nunca mais esqueci. Ele falou, a primeira vez que eu passo, quando eu estou num clube, quando eu mudo de time, no clube, é ler o estatuto do clube, da empresa, enfim. Ele falou isso aqui no programa. É isso que eu faço. Quando eu sou contratado para trabalhar numa empresa, que eu fui trabalhar numa agência reguladora aqui, quando eu fui contratado para uma agência reguladora aqui do Espírito Santo, eu estudei sobre a empresa, entendi como é que funcionava dentro. Você precisa entender o que está acontecendo. Porque senão nós vamos toda hora ajudar essa desculpa. Não, porque ele está de fora, treinador estrangeiro. Você quer ver uma coisa que me irrita, Michel? Precisa de adaptação com esse negócio do futebol. Ah, precisa de adaptação. Vai para a empresa hoje, dá uma desculpa e rende 30 dias lá e chega para o seu aquele que você está acima de você num grau hierárquico, chega para essa pessoa e fala, ah, desculpa, mas é que eu preciso de adaptação. No outro dia você vai embora da empresa, meu amigo. No outro dia você vai embora da empresa. Tem que parar de... No futebol, tu tem uma desculpa. Ah, precisa de adaptação. Ah, não sei o quê. Para com isso, pô. Você é profissionalista, os caras ganham mais de salário milionário. Você tem que entrar dentro do Vasco, tem que conhecer tudo que conhece. Tudo que está ali dentro. Tem que parar dessa desculpa que tudo precisa de adaptação. Ah, dá tempo ao tempo. O Paê, contra o Fortaleza, desculpa, ele tem que entrar voando. Ele vai ter que entrar voando e tem que cobrar do Paê e tem que cobrar quem tá trabalhando com ele, Michel. O Paê ganha 1,5 milhão por mês. A gente não está brincando de fazer futebol aqui, não. Ele não vem aqui no Rio de Janeiro. Aqui não, aí no Rio de Janeiro, eu estou aqui em Vitória, para passear e andar na. É, Désio. Fazer turismo no Rio, não, cara. Desculpa te interromper, mal comparando. Désio, e a caipirinha? E a caipirinha do Paê, Désio? Mal comparando. O Paê não está sendo profissional, cara. O Paê não está sendo profissional, é Désio. Vamos falar a verdade, o Paê não está sendo profissional. O cara está 1,5 mês no Rio e não está em forma física. Então ele não pode estar sendo profissional. Ou ele é um ex-jogador, ou ele não está sendo profissional. Não tem motivos para estar 1,5 mês no Rio e não está em forma. Mas você tem que cobrar, Pedrão. A quem tem que cobrar? O Paê? E quem é que tem que cobrar por isso, o Paê? É por isso, Dez, que você falou, eu vou até a brincadeira da caipirinha. Quando eu vou ter a caipirinha, isso significa igual, não está sendo profissional. Nós temos duas... Nada justifica há 1,5 mês no Rio de Janeiro o jogador não aguentar jogar 1,5 tempo. O Paê não jogou um jogo completo até hoje. Eu faço a pergunta para você que está vendo em casa. No início da temporada, quando começa a temporada, os jogadores não conseguem jogar? Em 1,5 mês já não estão lá em cima? Ele não está. Ele veio de férias, não estava treinando, jogando. Teve férias 1 mês e pouco da Europa, voltou para cá, ficou lá, acho que treinando no início, não sei, treinou no Vasco 1,5 mês e não está de férias. Não tem outra justificativa, ou é um ex-jogador ou não está sendo profissional, mas nada. Para mim é simples isso. Nada justifica o Paê estar como está. Desculpa aí interromper a Tadésio.
Não, concordo com você, cara. Concordo com você. Mas cara, além disso, é o que eu estou te falando. A gente precisa parar com essas coisinhas de defender coisas, de procurar subterfúgios para poder justificar determinadas coisas que estão acontecendo. Tem que jogar. É preto no branco, meu amigo. É jogo limpo. Não pode ficar, porque o Ramon precisa de tempo para adaptar o Paê. Não existe isso, isso é profissionalismo. Eu concordo com você, Pedrão. Paê, beleza, você fica uns dois jogos, meio assim ainda, mas um mês e meio, contra o Fortaleza, o Paê tem que voar. O Paê veio aqui para ser a grande estrela do Vasco e para resolver o nosso problema. O Paê veio para resolver o problema do Vasco, cara. Então ele tem que chegar aqui e resolver o problema. E ele tem que ter consciência disso. E não tem que dar uma desculpa, porque o cara é francês, ele não conhece como é que funciona aqui no Brasil. Ele tem que conhecer, Gilmarcio. Ele precisa conhecer, ele tem a obrigação de conhecer. Ele é profissional, salário, meu amigo. Não, o salário dele, isso. O status que ele veio, mal comparando, você viu ontem o Lucas Moura de São Paulo, ele tem que ser um jogador referência. Quando o cara pega na bola, o cara sempre faz alguma coisa diferente, o cara sempre arma alguma coisa. Mais ou menos ele tem que ser... até melhor, pelo status que ele vê, o salário que ele está. Ele não mostrou isso até agora. Por isso que eu falo, cara, de vez em quando, pega um cara igual o Giovani, pega um cara igual o Bismarck, pega os caras que têm disposição para fazer isso. Valência, São Januário, explica para aquela... O que é Vasco? Quem foi jogar no Vasco? Quem foi ser campeão pelo Vasco? Pega um Romário. Romário acho que não vai, né? Mas que jogadores tem... Pega um Pedrinho, pega um Mauricinho, pega um cara, um jogador que conhece o Vasco. Pra chegar pra essa rapaziada, pra essa pessoa que tá chegando, e vai ver isso aqui que é Vasco, isso aqui, ó. Vasco é isso aqui não é brincadeira, isso aqui é o Clube Regatas Vasco da Gama, funciona dessa forma. Pegar jogadores que já foram campeões, jogadores que identificaram, que têm identificação com o clube, e mostrar o que é ser Vasco, cara. Tá na hora da gente poder ser. Tá na hora do. Uma vez o Giovani falou isso comigo aqui no programa. Você lembra, né, Gilmarcio, quando o Giovani fazia programa com a gente aqui? O Giovani falou: o cara pra jogar no Vasco, o Giovani falou isso aqui. Tinha que conhecer a história do Vasco. Se não conhecer, não vem. Giovani falou isso aqui. Tem que conhecer a história do Vasco. O jogador tem que chegar e saber. O Paê tem que saber o que foi Vasco. Ele tem que saber o que representa o Vasco. A história mais bonita do futebol brasileiro é a história do Vasco. Então, o jogador precisa conhecer, precisa entender o que é Vasco. Porque o Ramon Dias não pode jogar na retranca com o São Paulo dentro de São Januário. Não pode achar que tá bom um ponto no São Januário contra o São Paulo. Ah, mas o São Paulo é campeão da Copa do Brasil. Dane-se, isso aqui é Clube Regatas Vasco da Gama, meu amigo. Isso aqui é Clube Regatas. Isso me irrita, cara, quando eu falo um negócio dele, porque parece que a gente é pequena. Então o Vasco é menor que o São Paulo? Então tá sendo que o Vasco tem que sair numa situação desfavorável só porque o São Paulo foi campeão da Copa do Brasil? Quantos jogos nós ganhamos do São Paulo? Nós metemos 7 no São Paulo já em São Januário. 7! Quando tinha Romário, eu, Juninho, tá todo mundo. Rogério Ceni foi 7 vezes buscar uma bola dentro do gol. Buscar a bola dentro do gol 7 vezes. Aí, não, porque foi ponderações. Não existe ponderação. Então, se for assim, nós temos que empatar contra o Flamengo. O empate é bom resultado, porque o Flamengo também é o elenco do Brasil. Contra o Fortaleza, o empate vai ser bom resultado, porque o Fortaleza está na final da Sul-Americana. Contra o Grêmio vai ser bom resultado, porque o Grêmio é vice-líder, está em dos primeiros do campeonato. Contra o Botafogo... Internacional, chegou na final da Libertadores. Pô, então é isso. Tem que entender o que é Vasco. O Vasco não pode sair de um jogo contra o São Paulo, no São Januário, 1-1, e pela entrevista que eu vi ontem do Ramon, ele estava satisfeito com o empate. Parece que o São Paulo estava correndo atrás. Mas ele entendeu ontem que ele estava fora da zona de rebaixamento. Ele achava que hoje o Palmeiras ganharia do Santos. Só que o Palmeiras falou, tomou um fumo. Foi isso. Foi por isso que ele estava satisfeito com o empate. Você tem que entender o que ele pensou. Mas ele não pode estar satisfeito com o empate em São Januário, onde a gente estava. Ele não lembra do Fluminense. Fluminense é pior que o São Paulo? Fluminense tem tudo para ser campeão da Libertadores. Fluminense jogar em casa, no Maracanã, contra o Porto. O que você quer que eu faça? Um jogo. Você acha difícil? Olha, desculpa entrar nessa campuca aí. Eu acho que tem que analisar duas coisas distintas. O empate com o São Paulo, não é porque é Copa do Brasil, não, que é grande com grande. O empate com o São Paulo é normal em qualquer circunstância, tanto em São Januário como no Morumbi. O que não pode é o Vasco jogar pelo empate, tanto no Rio como no Morumbi, principalmente no São Januário.
Aí é que temos que saber. Com o Pedrão entende que o Vasco jogou para empate. Aí é um absurdo. Não, eu entendo que ele jogou para. Eu entendo que ele jogou para não perder e por uma bola. Ele jogou para não perder e por uma. Ele jogou para não perder e por uma bola. Ele foi. Não vou perder e eu vou esperar a bola. Foi o que ele fez. Aí eu não vou para cima. Eu vou ficar atrás. É, o que ele fez. Eu usei bem o verbo barbeiro. Tem que jogar tão inteligente para não jogar por uma bola. Entendeu? Ou seja, o Ramon Dias sai das suas características, né, Pedrão? E deu uma de Barbieri ontem. Ou não? Não é isso que você quer dizer, Pedrão? Pedrão? Agora, o que eu quero dizer para você é que o Vasco não tem laterais. Eu não fui, Gilmar. O que eu quero dizer para você é que o Zé Gabriel e o Praxedes são muito mais fracos que os caras do São Paulo. Sabe, a gente também está cobrando o cara. Eu acho Gabriel, o seguinte, o cara entrou na mente da porcaria... O Zé Gabriel. Não, o Zé Gabriel já é o segundo ou terceiro jogo que eu vou mudar o nome de Zé Gabriel de novo pra Zé Delivery. Que eu andei dando entregada de novo. De novo. O cara voltou a entregar, meu irmão. Voltou a ser o Zé Delivery. É o terceiro jogo. Pô, não dá, irmão. Não dá, sabe? O segundo. Não, ele também foi mal. Teve um jogo que ele foi mal também. Teve um jogo que ele foi mal. Foi o Santos, ele entregou o gol. Esse agora e quem mais teve? Mas no Santos, Pedrão, contra o Santos, o Zé Gabriel não estava mal até tentar aquela entregada. É. Aí, mas aí entregou, né? Foi uma falha. Aí fez a delivery. Mas aí foi uma falha. Foi uma falha que não foi uma coisa assim. Foi um azar. Ele deu azar. Né? Foi uma jogada que realmente ele deu azar. Ele deu azar naquele jogo. Mas até então ele não estava tão mal. Não, azar então... tive eu de ver ele jogar no Vasco. Azar tive eu de ver essa bosta jogando no Vasco. Mas ele tá. É um cracaço de bola. Ontem jogou muito mal. Ontem ele voltou a ser o Zé Delivery. E o Praxedes também ontem. Eu não sei. Aí eu te pergunto: o técnico do Vasco tem ou não tem que ter medo de perder o jogo de São Paulo? Que corre, é um time que corre, é um time que tem bons jogadores. Teve medo, cara. Aí ele falou: bom, cara. Por via das dúvidas, a minha estratégia é não perder. Somo um ponto e posso ficar fora da zona. E vou tentar ganhar numa bola. Foi o que ele pensou. Ah, não concordo. Ah, é pouco. Cara, foi o que o cara pensou. Eu estou aqui analisando o que o cara pensou. Como é que ele foi a campo? Se o Paê que ganha R$1,5 milhão para ficar, para não estar em forma, faz o gol que foi contratado para fazer ontem. E o Vasco ganhasse por 1-0, tá todo mundo aqui, agora vai, fora do rebaixamento, melhor do mundo. Meu irmão, tu tem que entender o que tá acontecendo. Eu tenho que analisar o jogo pelo que o jogo é. Entendeu? Rapaz, eu não sou engenheiro de alma pronta. Falar aqui, não, o Santos. O Santos ganhou hoje do Palmeiras. Eu quero saber o seguinte. Quem é que diria ontem que o Santos ia ganhar do Palmeiras? Porque eu mesmo, podia ter me dito que eu botei na Bet hoje o Palmeiras e tomei um fumo danado. Eu e um montão de gente. Entendeu? Quem é que te pensaria que o Santos ganharia do Palmeiras hoje? Ninguém. Mas por quê? Tá não, hoje temos assim, o Palmeiras só tem o brasileiro. Ponto. O Palmeiras vai com tudo no brasileiro. Todo mundo dizia isso. O pensamento do pessoal era: o Palmeiras agora vai com tudo no brasileiro. Mas ninguém pensava que o Palmeiras ia fazer o que fez hoje. Mas dá um baque. Pô. Na forma dá, que irmão, mas fazer o quê? Dá um baque. O cara, ele chega no próximo. E detalhe, jogo, o Palmeiras fez 1-0. Não é a mesma coisa, não. E o Palmeiras fez 1-0. Teve um pênalti favorável a ele que o juiz, não sei porque que o juiz não deu. Então, assim, é complicado. Você não sabe, não, Pedro. O Paê piora a cada jogo. O Sandro Otero tem razão. O Paê a cada jogo faz menos. O Paê a cada jogo faz. Ele tem toda a razão do mundo. Mas, o Sandro Otero, um abraço pro Sandro. Errado. Tem que ser centralizado. Estão botando ele na ponta esquerda. Bom, então com certeza não viram ele jogar no Olympique de Marseille. Na Europa. Estão dizendo aqui. Então não vi. Então vocês acharam que era um jogador que vocês não viram ele jogar na Europa. Que ele jogava por ali. Tanto que lá atrás, eu achei que eles iam botar o Paê com o Verrete. Os dois na frente. Não, o Paê é meia, Pedrão.
Paier 10. Na Europa, ele jogava pelo lado esquerdo. Quantos jogos você viu do Paier, Edésio? Eu vi ele jogando na seleção da França, ele era meia. Ah, era meia? Tem certeza? Quarto homem do meio de campo. Quarto homem do meio de campo. Pelo lado. Jogar pelo lado, Edésio. Pelo mas lado. No meio. Mas no meio. Não é de ponta. Ele não era ponteiro. Ele fazia um espécie com o Ramon fazendo o Vasco em 97. Jogava no meio, vinha do lado de campo pro meio. Não? Lembra do Ramon jogando no Vasco em 97? Ele fazia mais ou menos aquilo. Tá bom. Eu não odeio mais com você. Amigo. Não, você fala assim, não... você é um especialista em Paier, né, Pedro? Você sabe tudo. Não, eu vejo direto. Onde ele é ponto esquerdo, Pedro? Em que lugar que ele foi ponto esquerdo no mundo? Quem foi que machucou o Cristiano Ronaldo? Quem machucou o Cristiano Ronaldo na final do ano? O Ramonzinho, o Ramon Menezes. Era ponta direita, não vai? Não, não era ponta direita, era meio. Quem machucou? O joga mais ou menos do jeito que o Ramon joga. Quem machucou o Cristiano Ronaldo na final da Euro? Ah, não lembro. Aí. Eu sei de que eu tô falando. Mas tem a ver ter machucado o Cristiano Ronaldo e o jogo dele. Ah, só tipo, tem que eu conheço o jogador. Pô. É, tem que rir. Mas ele no Olympique de Marseille, ele entrava mais pelo lado mesmo. Ele jogava pelo lado. Por isso que eu estranhei muito dizendo que ele vinha, era aquele cara do meio. Porque não era. Ele lá era mais pelo lado. Ah, esse foi o Rodrigo Costa. Mas não era atacante, Pedrão. Ele não era atacante, cara. Ele não era atacante. Não era, eu vi ele mais recuado quando eu vi o jogo dele do que ele na frente. O atacante. Quem que é os atacantes da França? Quando ele jogava. O Paier não tem a menor condição de jogar. O Paier não tem a menor condição de jogar 10 centralizado. Menor condição. A menor condição. Mas ele veio para isso. Não, ele foi contratado. Agora, se você achou que ele era para isso. Ele veio para fazer a diferença. Ele veio para fazer a diferença. Para ser o grande nome do Vasco, o camisa 10 que nós estávamos. Eu acho que o que o Edésio quer dizer, pessoal, camisa 10, presunto, é isso que ele quer dizer, Edésio. Se ele veio com camisa 10. E não é meia centralizada, porque nominaram errado, então, entendeu? É isso que o Edésio quer dizer. Então contrataram o jogador errado. Então traga um camisa 10 e coloca o Paier para jogar na ponta. Porque o Paier. O que eu acho é o seguinte, Michel: o Paier tem que ser titular no jogo contra o Fortaleza e tem que estar bem fisicamente e resolver o jogo, cara. São 1,5 kg de alcata por mês. E não ter folga até quinta. Eu não quero saber. Quando jogou do Fortaleza, ele tem que entrar, ele tem que ser o melhor do jogo, ele tem que resolver a partida, ele vem pra isso. Ele não pode ter folga até quinta, não, Michel. Ele tem que. Do jeito que ele tá. Folga. Bom, vamos lá, galera. Tendo em vista, cara. Folga até quinta-feira. Como é que é? O time ganhou folga até quinta-feira. É verdade. Ah, então me tira tudo, cara. Então eu vou ficar de folga, só vem ano que vem pro programa também. Ah, pelo amor de Deus, cara. É revoltante isso. Os caras com 17º lugar no campeonato. Vamos ter folga até quinta-feira? Aí não dá pra levar a sério, não, Michel. Desculpa, mas não dá pra levar a sério. Não. Não dá pra levar um negócio desse a sério. Aí sabe o que vai acontecer? Vai pegar o Fortaleza, vai perder pro Fortaleza, eu vou ficar aqui. Com 4 idiotas conversando sobre o negócio do Vasco. Entendeu? Porque a primeira. Já tem uma desculpa. Já tem um prato. A imprensa vascaína já tem um prato. Se o Vasco tropeçar com o Fortaleza. Por que que deram folga para os caras até quinta-feira? Já estou prevendo. Aí tem uns que vão falar assim: se o Vasco ganhar bem, pô, valeu a pena aquela folga até quinta-feira, hein? É tipo assim, o Everton Bonfante lançou outro debate, ó. Ele está dizendo aqui, isso até era antes das contratações, agora como vê as contratações, o Vasco propôs o jogo contra o Vasco, disse, o Vasco não tem quem para propor o jogo hoje ainda jogo. Agora o Pedrão falou um negócio certo,
Se o Paê faz aquele gol de ontem, nós sabe, todo mundo aqui batendo palma, melhor do mundo. É, é verdade. Se a bola do Pedrinho entrasse, era todo mundo uma maravilha. Ramon Dias, eu te amo. É, pô, você tem que analisar o jogo, entendeu? É o que eu penso. Bom, galera, tendo em vista adiantado da hora, vamos para a pauta rotativa. Cada um fica à vontade. Aí tem alguns temas aqui para sugerir, mas não dá para ficar escolhendo. Então é pauta rotativa. Vamos lá. Tem investidores que compõem acordo comercial com clubes, da LFF Bloco da ETAP, onde está o Vasco, tem de mandato salgado e pensado. Forma física de Paê, ah, não, forma física, bom, 777 vem tendo problemas para comprar o Everton, atraso em pagar e atraso de pagamentos com o Vasco, e depois tem a imprensa inglesa. E tem a questão também da 777, que parece que perdeu um dia de prazo aí para o pagamento do parcelamento. Chamam de um dia não, uma semana, ah, irmão. Ah, uma semana. Corrigi. É, sabe que o Vasco tem suas prioridades, um novo aporte, enfim. Aí vocês escolhem aí os temas que querem falar. Então, Michel, é dentro da pauta rotativa. Desculpa. Um mês e uma semana. Não, um mês e uma semana. O bônus de falar, é, eu vou falar isso, meu boa noite. Não, boa noite, não. Não, boa noite, não. Rotativa. Rotativa. E o Vasco não utilizou o bônus de subscrição, o que traria temporariamente o Vasco como acionista majoritário, com controle, aliás, controle, eu não sou muito dessa área, não. Um controle, mas a 777 podia retomar, pagando, me parece, um mês depois. O Pedrão vai falar bem disso. Mas aí não poderia utilizar esse instrumento de novo, ou mais uma vez só, enfim. Enfim, o Vasco deveria ter exercido seu direito ao contrato. Por isso que o título do programa é, até ele foi alterado hoje, o título do programa do YouTube ficou 77, Vasco 0, São Paulo 0, 777 perde prazo e Vasco, entre aspas, passa a mão na cabeça. Vamos lá, Gilmar, é contigo, volta rotativa. Michel, Vasco questão... lê CRBG. É que no título era melhor ficar Vasco. Vai lá, Gilmar. Eu acho que também tinha a questão, né? Que se o Vasco poderia acionar uma vez, mas também se acionasse, não abriria precedente no futuro, eles não poderiam atrasar de novo. Se o Vasco era dono. Então, eu acho que o Vasco deveria ser assinado por esse motivo. Usado. Sim, porque o próximo aporte do ano. Agora, Gilmar, sabe o que eu fico pensando? Eu já como advogado do diabo, entre aspas, né? O que acontece? Será que o contrato é facultativo ou é obrigatório? A gente não tem acesso à cláusula. Porque, olha só, para esse pessoal ter coragem de não exercer um direito contratual, eles devem estar interpretando como facultativo e deve a cláusula literal, a interpretação literal é aquela que a gente interpreta igual como está no documento. Né? Então, não vou entrar aqui nesse mérito. Então, lá deve estar poderá, provavelmente, eu estou aqui dando um chute consciente de que no contrato, esta cláusula deve estar escrita a palavra poderá. É um chute, mas é um chute consciente, tendo em vista o comportamento, entre aspas, corajoso da diretoria administrativa do TRVG, que não exercer esse direito de bônus de subscrição, se não me engano, não é esse. Que o direito empresarial na minha área. Vai lá, Gilmar. Bom, Michel, eu acho que o Vasco deveria ter exercido isso aí, porque o que me preocupa é o ano que vem, o próximo aporte, o valor é muito maior, né? Ele é quase o dobro desse, né? Então, o Vasco deveria ter exercido para não abrir precedente, porque se agora aconteceu isso, e lá quando chega a hora do próximo aporte? Quem garante que não vão fazer de novo, já que o Vasco não exerceu? E outra, né? Com todo respeito à pessoa, né, que eu digo, mas o presidente Jorge Salgado vim das declarações que ele deu de novo, falando aquela, um monte, com todo respeito, falar aquelas besteiras, cara, dizer que o próximo que entre, que mantenha como está, e tá de brincadeira manter esses absurdos, né? Manter atraso, manter o time dessa situação que a gente está aí, né, de novo brigando para não cair. Que não tenha cobranças, que ninguém fale nada, ninguém venha por falar nada. Isso é brincadeira, né? Só pode ele novamente vir e dar uma declaração dessa para revoltar a gente, né? Mas o time agora não é mais responsabilidade dele, Jonas. É da 777, como controladora da SAF. Michel, mas aí tá, né, Michel? Se ele tivesse exercido por 30 dias, seria
seria carinho de controle, né? Sim. Mas aí é que eu falo com o vascaíno, que às vezes ele não me entende. Na semana passada eu toquei até no assunto aqui. Por isso que o vascaíno hoje, independente da sua visão política, ele tem que analisar bem. Desde que foi vendido o Vasco para cá, tudo que foi prometido, que foi falado, ele tem que abrir o olho e tomar cuidado. Ele tem que olhar o que, que a pessoa que ele está vendo que ele possa votar para presidente, ver o que ela acha sobre isso, qual a opinião dela, porque tem que ter uma pessoa que analise esse contrato. Eu acho assim, que pese eu ter falado aqui, provavelmente, juridicamente, deve estar escrito lá a palavra poderá no contrato, o fato é que isso é uma coisa muito séria, né? É a compra da nossa paixão. Porra, é lógico que mesmo que tenha escrito a palavra poderá, vamos até deixar isso claro para as pessoas não interpretarem errado. A diretoria do CRVG tinha a obrigação de exercer o seu direito. Porque se a 777 tem lastro financeiro, ela não vai ligar para isso. Ela vai lá cumprir, apagar e depois vai falhar de novo, porque houve uma falha inicial. Então, lógico que tinha que ter exercido o seu direito. E o título é bem apropriado, passou a mão na cabeça. Deixou de exercer o direito contratual. Entendeu? São negócios, enfim, é empresa. É lamentável. Ué. É um negócio, aqui ninguém é amigo de ninguém, entendeu? É negócio, entendeu? É um parcelamento pela compra, entendeu? Sim, se a pessoa financia um imóvel, deixa de pagar por 3 meses, que é o que geralmente tem os contratos, vai perder o imóvel, inclusive administrativamente, para quem não sabe. Então, sabe, as pessoas têm que passar a exigir as cláusulas, quer dizer, o Vasco passa a mão na cabeça dos outros, né? Enfim, vai, paciência. Enfim, eu não via problema nenhum em exercer, até porque, que nem eu falei, são negócios, é uma empresa, eles não têm nem o que ficar chateado, nem reclamaria de nada, porque eles estão errados, afinal de contas, sabe, tinha um compromisso e já tinham se passado mais de 30 dias. Vinícius disse que folga até amanhã. Vinícius Castiglione disse que folga é só até amanhã, está corrigindo aqui. Menos mal, então, obrigado, Vinícius, menos mal. Não, claro. Obrigado aí, Vinícius. Obrigado aí. Foi na dúvida. Pelo amor de Deus. Mas é só para corrigir, gente. Vai, Gilmar. Então, Michel, eu acho que a gente ter acionado. Como a gente falou, são negócios, é empresa. Até porque a gente está falando de um valor altíssimo e que, infelizmente, não deixaria precedente para o futuro. Porque o próximo ano, o valor do aporte é muitíssimo maior. É o dobro do atual. Então, se já tiveram dificuldade agora, muito me preocupa. Então, eu acho que realmente nisso aí passou pano e fez vista grossa, né, no caso. Deveria ter acionado. E a outra parte da minha crítica é a declaração do Jorge Salgado, falando que quem entrar para manter do jeito que está. Porque ninguém está satisfeito do jeito que está, não. Desculpa. Ninguém está satisfeito com o time na zona de rebaixamento. Ninguém está satisfeito com uma empresa que... Todos os seus clubes lá, que se a gente for analisar, todos eles são fraquíssimos. Vêm disputando um campeonato na mais da metade abaixo, né? Da metade da tabela. Marco, acho que o Everton não entendeu. O Everton não entendeu o que a gente falou aqui. O Everton vai reentender com a 777. O Vasco tinha, né, um direito contratual, já que a 777 perdeu o prazo do depósito do parcelamento da compra, que as pessoas chamam de aporte, chamam de parcelamento. O Vasco tinha que exercer um direito chamado bônus de subscrição, onde o Vasco assumiria o controle majoritário por 30 dias, caso a 777 não depositasse os 30 dias, tem que deveria depositar. Só que aí ela voltaria, retomaria de novo o controle acionário, só que não poderia mais fazer esse procedimento, entendeu? Mais uma vez, não atrasaria mais, não poderia. Então, ninguém falou e ninguém se indica. Preste atenção no que a gente está falando para você não perder o fio da meada, tá bom, amigo? Obrigado pela participação. Vai lá, Gilmar. É exatamente isso. O Vasco tinha que exercer, para deixar bem claro, até porque no futuro não tem esse problema, eles não poderiam atrasar de novo. Não teria esse precedente. Então, Michel, eu clamo aqui os vascaínos para poder ficar de olho até agora em tudo que foi prometido, tudo que aconteceu. Eu que falei isso aí, o cara confundiu com o Pedrão, William. Eu que falava isso aqui direto. Foi 2022, não, 2021. Não, eu é que falei, pô, Désio? Eu é que não, falava não. Aqui.
Eu falava que tinha que ler para assinar. Eu também falava isso. O Edésio e o Pina que defendiam que ia assinar sem ler. Eu defendi. É. Mas eu não falava. Também falava, porque não veio tanto. Ah, tá, verdade. Vai lá, gente. Desculpa aí. Não, Michel. Então, para finalizar, a gente tem que observar bem os candidatos e, dependente da visão política de cada um, a gente tem que estudar bem, porque tudo que vem acontecendo, o que aconteceu, o que vem acontecendo, para que entre uma pessoa que vá analisar esse contrato, que analise, que fiscalize, porque cada hora a gente vê uma surpresa, uma coisa diferente, uma desinformação tremenda. Enfim, no final, tudo acarretado realmente, que não se tem noção do que está de fato no contrato. Vai lá, Edésio. É contigo. Qual é o assunto da pauta rotativa, Michel? Repete para mim. Pauta rotativa, você fala o que quiser. Eu que sugeri aqui os temas, entendeu? Aí o Gilmar escolheu falar sobre essa questão. Essa aí da 777 e o Vasco é obrigação contratual. Michel, eu acho que o que está no contrato tem que ser cumprido. Porque o que está estabelecido nos contratos, nas regras, tem que ser cumprido. Se eu chegar para você e falar, Michel, eu vou assinar uma promissória com você de X, quarta-feira o dinheiro está na sua conta. Quarta-feira o dinheiro tem que estar na sua conta. E se quarta-feira o dinheiro não estiver na sua conta, quinta-feira você tem que buscar a justiça e me representar judicialmente para poder que eu pague o valor que eu estou te devendo. Não tem que passar a mão na cabeça. O que é isso? É prefeitura? É carro comissionado? É benevolência? Isso é um contrato, é negócio, Gilmar. Não pode ser benevolente, não. Ah, fica para amanhã, fica para depois. Exatamente, Edésio. Paga amanhã. Te pago na volta, né? Nunca vem, né? Te pago na volta. Na volta te pago. Isso fica ridículo, Michel. E até mais uma vez, o Vasco fica exposto a uma situação ridícula, né? Uma situação de que um time, um clube que não... Poxa, você tem que exercer a cobrança. Eu acho que o Vasco tem que acionar na Justiça 777 sim, e cobrar um mês, cara. Um mês. Tudo bem, dois, três dias. Vai lá, um mês. É óbvio que você abre precedente, sim. O Pedrão tá certo. Rapaz, concordar com o Pedrão é duro, cara. É difícil demais, mas eu vou ter que concordar. A cada domingo que passa, você vai aprendendo com o Pedrão. Essa que é a verdade. Agora, eu devia te fazer, eu devia fazer você pedir perdão todo domingo aqui. Não, é besteira que você já falou. Entendeu? É duro concordar com o Pedrão, rapaz, é duro. Mas é isso. Entendeu? E a gente precisa. Fica calmo com o milionário, ele pagar o cartão mínimo. É. Eu sinceramente. É verdade. Meu pupilo é verdade. Eu estou devendo um churrasco pro meu pupilo. É mesmo, hein, Pedrão? Tem que pagar, hein? Vamos pagar, hein? Esse é o palco com prazer, pô. Almoçar com o Pina. Eu adoro o Pina, pô. Sim. E aí, Michel, eu acho que... E parece que, tipo assim... E o grande problema é que a gente fica preocupado, né? Por que essa benevolência? Né? Por que essa benevolência com uma situação que não favorece o Clube Regatas Vasco da Gama? É complicado isso, você não acha? Não dá mais a gente pensar por que essa benevolência? Não dá mais para pensar, não, né? Tem que pensar, né? Não dá mais, não. Tem que pensar. Não pode ter uma benevolência dessa, cara. Isso não existe. Aqui respondeu o Marcelo aqui, que botou aqui, pagaram 6 milhões de juros. Pô, onde que está escrito isso? Você viu isso? Tem certeza? Porque tudo que está se passando no Vasco, Marcelo, é tudo de boca. Toda hora a gente vê uma contradição diferente. É por isso que eu falei que a gente tem que estar de olho prestando atenção. Desculpa interromper vocês aí. Ah, ô William, é melhor ler isso do que ser cego, né? Melhor ler isso do que ser cego, hein? Pelo amor de Deus. Não, pedi perdão. Pedrão pra quê, ô Fábio? Eu não. Pedrão, pedi perdão pro Pedrão. Tá doido, rapaz? Você está concordando com ele esses dias, mas não vai se acostumando, não. Não vai ser sempre, não. A política vem aí, a eleição. Você vai ver como é que eu vou concordar com o Pedrão. Você vai ver em que eu vou concordar com o Pedrão. Tá bom. Mas é isso, Michel. Concordo com a fala do Gilmar. O Vasco tinha que exercer, sim,
a cobrança judicial, em esfera judicial, não podia ter deixado passar esse mês inteiro, até mesmo para você dar credibilidade ao clube, dar credibilidade às pessoas que estão à frente do negócio. Porque quando você é benevolente dessa forma, te dá margem a você ficar imaginando por que essa benevolência. Isso não é bom. Não é bom para a imagem do clube, suscita vários questionamentos na cabeça de nós vascaínos, essa benevolência, e isso não é bom, isso não faz parte daquilo que eu imagino que seja certo. Que imagino, não, que eu creio que seja certo. Vai, Pedrão. Eu quero. Pato rotativo, acho que esse tema é importantíssimo. Porque o que acontece. Não é a fila do perdão, não é isso, meu amigo. Eu acho engraçado o seguinte: o torcedor. Eu acho interessante o torcedor, eu até gosto dos torcedores. Tem alguns torcedores aí que estão perdendo tempo. Vocês estão no canal vivo aí, gente. Tem Roque Santeiro, tem A Gata Comeu. Não tem perder tempo aqui, não. Vai lá para canal vivo. Netflix. Netflix é uma beleza, hein? Netflix é ótimo, horário de 10h30 da noite, domingo, beleza. Tem uns caras que tem que ver Netflix. O que você vê aqui? Porque, cara, vocês querem o quê? Vocês querem, tipo assim, eu acreditei, gostei de um determinado presidente, de uma determinada direção. Aí os caras fazem cagada. E eu tenho que ficar justificando a cagada dos caras? Não, cara, tá errado. Eu não sou Salgado, meu amigo. Eu não sou Júlio Brandt, eu não sou Leven, eu não sou Euriquinho, eu não sou Eurico, eu sou Vasco, amigo. Vocês têm que entender que nós somos Vasco. Entendeu? Eu sou a favor da SAF porque eu estava enjoado da política. Eu apoiei a SAF porque eu não aguentava mais a politicagem do Vasco. Ou vocês queriam continuar naquela politicagem? Vocês queriam que o Vasco continuasse sendo um clube associativo? Era isso que vocês queriam? Que o Vasco continuasse sendo um clube associativo? Comprar jogador refugo? Comprar quarto reserva do Ituano? Terceiro reserva do Ceará? Jogador que não serve lá para o Náutico? É esse tipo de... Não, esse que comprou foi a SAF. Não, mas esse aí, quem comprou e não pagou foi a SAF. Mas seria, o nível seria bem pior do que o Cocão. Se nós tivéssemos como clube associativo, nós estávamos pior do que o Cocão. Então, fala o seguinte, irmão. Fala o seguinte. Eu não estou defendendo o SAF. Eu estou defendendo o modus operandi da 777. SAF o Vasco tem que ter. O Vasco tem que ser SAF. O Vasco não pode ser mais clube associativo. Isso é um absurdo. Não pode. Vê o que aconteceu no Vasco nos 23 anos. Não dá para acreditar que ainda tem torcedor que acha que o Vasco sobrevive com o clube associativo. Você acha que sobrevive, Pedrão? Porque você gosta da política, você gosta. Eu acho que sobrevive. Eu vou te dar a resposta já. Você é politiqueiro, você gosta de política. É. Mas nós que somos vascaínos, não gostamos de política, nós queremos ver o Vasco ganhar competições e ser um time competitivo, nós temos que ver o que é melhor para o clube. E você é um cara que você gosta da política, que acha legal pra caramba, por isso que você defende clube associativo. Não tem mais condição do Vasco ser clube associativo. Não dá mais. Eu não defendo a 777, mas defendo o Vasco SAF. Desde que seja uma SAF transparente, uma empresa que tenha, que faça um contrato no qual nós, torcedores, possamos ver a transparência dos contratos. Agora, eu acho inadmissível ter torcedor que achar que o Vasco consegue sobreviver como clube associativo. Se vocês acham isso, beleza. Vocês podem reclamar da 777. Isso que eu reclamo. O modus operandi da 777. A gestão da 777 no Vasco é ruim. Está fracassada. Foi ruim. Foi um fracasso. Agora, dizer que eu defendo a 777, eu defendo a 777, não. Eu defendo a SAF. Eu defendo a SAF. A SAF no Vasco eu defendo. 777 tem feito um trabalho ruim no Vasco, uma gestão ruim. Tanto é ruim que nós estamos na zona do rebaixamento. Nós somos 17 colocados no Campeonato Brasileiro. Então é ruim. O Fluminense não sofreu, mas o Fluminense com essa bagunça que é o Vasco. O Vasco é uma bagunça, todos os jogadores do Vasco. Era pior, irmão, foi pra Série C. Ô, Edésio, você precisa estudar. Você tá falando muita besteira aqui, irmão. Você tá passando vergonha. Como assim? Você passa vergonha. Deixa eu te explicar uma coisa pra você. Em primeiro lugar, é feio falar que defende a SAF. Por vários motivos. Porque existem vários tipos de SAF. Você primeiro tem que estudar sobre o que é uma SAF. O seu candidato defende SAF. Você, o peraí. Tem vídeo do seu candidato falando na TV. Ele deu uma entrevista. Tem vídeo do meu candidato
E ele disse que concorda com a trave. Tem vídeo. Deixa, olha só. Às vezes, cara, se tivesse a dor da burrice, é Désio dessa você tinha se livrado. O meu candidato, ele disse que uma das possibilidades era a SAF lá atrás, mas com controle majoritário do clube. Sim, senhor. Ele nunca concordou. Quando eu falo que você não sabe o que você fala, tá mais ou menos explicado. Ele nunca concordou o Vasco ter dono. Sabe pra você, Désio? O Vasco é grande demais para ter dono. Nunca concordou. O Vasco é gigantesco. Mas o Vasco. Ô, Désio, você sabia que o Mulambo talvez faça uma SAF onde faça 20% para construir o estádio deles? É SAF também, mas o clube detém o controle majoritário. Você primeiro. Quando você fala assim, eu sou favorável à SAF. Estude o que é SAF. Existe SAF, em que o clube controla mais de 50%, e existe SAF em que o clube não controla. O clube tem dono. Tem condições de fazer isso? Do jeito que o Vasco vinha. Do jeito que o Vasco vinha, tinha condições de fazer. Agora, isso. O problema é o seguinte: esses bostas que você apoia é que detonam o Vasco. Eu não apoio ninguém. Os caras que vocês babam ovo fizeram uma administração. Pífias. E aí você vê assim, como foi uma porcaria, vende. Amigo, o Vasco é gigantesco. Tudo bem, mas como é que você vai fazer uma SAF com o Vasco? Os americanos pilantras. Que empresa vai fazer isso com o Vasco? Escuta aqui, o Vasco americano pilantra. O Vasco vive em paz policial, você. Eu sei. Saiba você. Você vai escutar. Você vai aprender a escutar. Saiba você que esses americanos pilantras e caloteiros não pagaram em dia o basquete na Inglaterra. Saiba você que esses pilantras caloteiros também não pagaram em dia o Hertha Berlim. Saiba você que esses pilantras caloteiros americanos também não pagaram um dia o Standard Liege. E saiba você que esses pilantras também não pagam o Vasco. Eles compraram 2 de setembro, eles tinham que pagar dia 2 de setembro. Passou uma semana. Então você tem que aprender. Deixa eu te explicar uma coisa. Você precisa aprender. Peraí. Peraí, calma. Deixa eu te explicar. Você não pode passar mais vergonha. Deixa eu te explicar. Você diz assim: eu defendo a SAF. Você defende que o Vasco foi vendido para um bando de pilantra, que agora não põe o dinheiro, e o clube está nas mãos deles. É o que você defende. Eu defendo que o Vasco não pode ser associativo. O pilantra lá do americano, que está no Washington Post, está no Josimar. Eu acho que é melhor para gerir o Vasco, que não seja 777. Amigo, mas você não é assim. O Vasco não tem mais condições. Você mandou vender sem ler. Agora não dá para tirar. O que aconteceu com o Vasco de 2000 para cá? Você quer debater? Eu vou debater com você. Eu faço um desafio aqui. O seu problema é que você despeja. Eu vou debater ano a ano com você. E eu quero que você me diga, no ano a ano, se o Vasco estava tão de cabeça para baixo como está hoje. Mas eu vou, não. Sim, é 2000, tava. Você quer? 2001? Tava, eu vou. Tava em quê? Tava em quê? Tava em quê? Tava em quê? Fico mais ganhou 2007. 2003, 2004, 2005. Quando eu falo que ele não sabe nada. Olha só, 2003. O Vasco foi campeão contra o Fluminense estadual e a Taça Guanabara foi campeão contra o Flamengo. Mas ele perguntou o que ganhou em 2003. É assim. Ele não viu que em 2002 o Vasco foi o melhor carioca do Rio de São Paulo. Pedrão, o que o Vasco. Eu quero que você me fale o que o Vasco fez. Não foi campeão estadual. Mas não foi campeão estadual? Três, que não foi campeão estadual? Três! Em 20 anos, três! Não ganhou a Copa do Brasil? Uma! E cinco rebaixados! Não foi roubado em outra Copa do Brasil? Não foi roubado em outro estadual? Não quase ganhou a Libertadores? Amigo, olha só. Deixa eu explicar uma coisa. Eu vou defender o Vasco, a história do Vasco.
você não está mostrando o que foi ano a ano. Você está tão desesperado. Você falou um ano que o Vasco foi campeão, você não escreveu nada. 2003. Deixa eu voltar no negócio da SAF para não misturar. 2005, ganhou o quê? 2004, a gente ganhou a Taça Rio do Fluminense. Foi a final e fomos roubados. E fomos roubados na final. Fomos roubados na final. Não, a gente foi roubado na final. O quê? 2005. Foi mal, foi um ano ruim. 2007. Chegamos à final da Copa do Brasil. 2007, quase foi para a Libertadores. Não, olha só. Deixa eu te explicar uma coisa para você. Eu entendo que você foi habituado a ganhar todo ano. Mas quem te habituou, amigo, foi o Eurico, que você fala mal. Porque antes do Eurico, você não ganhava todo. É isso mesmo. É para você ouvir mesmo. Eu entendo que você foi habituado a ganhar todo ano. Agora, você. Então, comparando do Eurico, quando você ganhava, e com ele, você queria ganhar todo ano. Sim, só que estamos evoluindo. Então você já reconheceu que ele tinha... Eu sempre falo com o Michel, que já... como diretor de futebol. Você já está reconhecendo que ele te habituou. Ele com o presidente. Horrível, abaixo da média. Não dá para defender presidente do Vasco de 2000 para frente, Pedrão. Não dá para defender você o Rio, não dá para defender o Roberto. Você já está reconhecendo. Eu tô gostando de ver que você já está reconhecendo que ele te habituou a ser campeão todo ano. Muito bem. Parabéns. É um avanço. Ou seja, ele ganhava. Ficou dois anos sem ganhar. Ganhou de novo. Hã? E o contrato que o Eurico fez? E o contrato que o Eurico jogou fora? Que jogou fora o quê? Qual o contrato? Em 2000, com a empresa americana. Aí é outro programa. Eu debato com você, não tem problema, não. Eu debato, mas eu não tenho problema nem debater. Agora, peraí. Eu vou debater, mas peraí. Mas não foge, não, irmão. A gente está falando de SAF. Você está fugindo com medo. Olha só, vamos voltar para o debate. Você. Que o Vasco apoiou. Não pode mais ser clube associativo. Você apoiou. O Vasco não pode ser mais clube associativo. O Vasco tem que ser SAF. Clube, mas não defendo a 777. Eu defendo a SAF. Com transparência. Você apoiou. Com mecanismos adequados para dirigir um clube do tamanho do Vasco. Você defende isso tudo? Que você. Possamos ver os contratos que foram assinados. Sim. Mas você mandou assinar sem ler, irmão? Os requisitos que estão. Você defende isso e mandou assinar sem ler? Vamos organizar. Eu não entendo isso. O cara defende isso e mandou assinar sem ler. Eu acreditei. Beleza. Eu acreditei naquilo que me falaram. Eu comprei um peixe errado. Ah, acreditou? Olha. Mas eu nunca disse que eu... Mas também já te falaram que o dinheiro... Pedro, peraí. Mas já te falaram que o dinheiro era para cair 2 de setembro? E falei que me arrependo. Eu me arrependo. Não, peraí, mas eu quero saber se já te avisaram. Que o Vasco não pode ser um clube associativo. Isso não tem nada a ver com a outra coisa que você está falando. Você está falando que parece que está defendendo a 777. Eu não defendo a 777. É que você não sabe nem o que você defende. Sabe por que você não sabe? Porque quando você vende para a SAF, você vende para um dono. Para esse dono revender, depende dele querer. Você não pode obrigar ele a revender. O teu erro da defesa da SAF, que você não sabe nem o que você defende, quando você vende para um cara, ele só revende se ele quiser. Você está entendendo o que eu estou falando, que eu estou sendo claro. O Gilmar entendeu e o Michel entendeu. O quê? Eu estou sendo claro. Eu defendo o Vasco Clube Empresa, sim. Não defendo o Vasco Clube Associativo. Eu acho que o Vasco está sendo mal gerido pela 777. Olha só, o Vasco pode ser gerido no associativo. O Vasco no associativo pode ser gerido com executivos e uma bela administração. Você acha, Gilmar, que o Vasco tem que ter um clube associativo, Gilmar? Peraí, Gilmar, você acha que o Vasco tem que ter dono? Peraí, Gilmar, você acha que o Vasco tem que ter dono? Vamos lá perguntar pro Gilmar, então. Vamos perguntar se ele quer dono pro Vasco. Antes da vinda do Vasco, eu e o Michel, uma vez, a gente debateu por isso, ele vai lembrar disso, que nós defendíamos que o Vasco fosse administrado por pessoas profissionais, como se fosse uma empresa. Sim. Eu não gostaria que o Vasco tivesse um dono. Eu não gostaria. Mas
devido às circunstâncias que o Vasco, ao longo dos anos, foi se encontrando com problemas políticos e as dívidas, a gente começou a ver que o Vasco não teria solução mais continuando sendo associativo. O problema é esse. Agora, eu achar que o Vasco, na minha opinião, ter um dono, eu não gostaria que tivesse um dono. Mas nem que fosse bem administrado pelas pessoas que dirigem o Vasco. Só que as pessoas que dirigem o Vasco não conseguem dirigir o Vasco bem, Michel. Não, Michel, os que você apoia. Esse foi o grande problema. Os que você apoia. Peraí. Mas aí tem um detalhe aí. Peraí. Botou o dono lá. O Vasco nunca sofreu transferban. Aí botou o dono, que eles estão aí dizendo que é melhorar, botou um dono tão bom que o Vasco tomou um transferban na FIFA. Olha que beleza esse dono que vocês botaram. Um dono caloteiro. Caloteiro. Entendeu? Que o Vasco tomou um transferban na FIFA. Parabéns, que belo dono. E agora, amigo, deixa eu explicar uma coisa pra você. Só ele tem que querer vender. Você não pode comprar, não. Ele tem que querer, um dono que está devendo, Standard Liège, Hertha Berlim, basquete em Londres, no Vasco, problemas no Peru, na transmissão do futebol do Peru. Esse é o que vocês botaram no Vasco. Antigamente dava para consertar, agora tem dono. Vocês botaram um dono que é uma vergonha. Você, Désio, pediu aqui a ponta 777, é uma Vasco, vergonha. Desde que as pessoas competentes. Você deveria pedir perdão. O Vasco é uma você política, deveria, cara. Você deveria pedir perdão por botar essa porcaria dessa 777, que é pior do que qualquer coisa que apareceu. O Vasco nunca tomou um transferban na vida. E tomou agora. Eu não concordo com a 777. Não, não é não. Você esquece, você está falando de 777. Eu só estou dizendo que o Vasco hoje não tem pessoas. Mas você botou um dono. Você botou um dono no Vasco. Não tem pessoas hoje. Eu sou contra dono. Eu não vejo, eu não enxergo essa luz. Eu não consigo enxergar uma pessoa, um grupo de pessoas capazes de gerir o Vasco. Porque todo ano é uma bagunça, Pedrão. Mas todo ano é uma decepção. Meu amigo, mas você conhece quantos? Eu estou cansado, o torcedor não aguenta mais. Mas quantas pessoas você conhece para se afirmar isso? Com todo respeito. Quantas pessoas do Vasco você conhece? As que entraram foram mal. Simples assim. Depende. Foi mal. O Roberto foi mal. O Campelo foi mal. O Salgado tá mal. Simples assim. Não é questão de eu conhecer. O Salgado é o pior presidente da história do Vasco. Entre o presidente mal. Entre o presidente mal. Entre o presidente mal. Pior de todos. Aí você fala, porra. Não tem pior que o Salgado. O Campelo foi um péssimo presidente também. Péssimo presidente. Esse é o grande problema, Pedrão. Não. Pera aí, cara. Calma. A gente vai debater. Agora, pera aí. Existe solução. O meu candidato, o Levin, tinha solução pro Vasco, tinha dinheiro para começar a conversa. Ia botar dinheiro lá. E eu falei lá atrás, quem for administrar o Vasco? O Vasco estava todo quebrado. Que garantia que ele ia dar para botar? Você quer que eu te dê mais uma aula? Mas ele tinha garantia para botar. Você quer me dar mais uma aula? Ele podia ter. Lá atrás. Lá atrás é outra coisa. Hoje ele não pode fazer isso. O torcedor está cansado. O torcedor está cansado, o torcedor não acredita. Não, o torcedor está cansado. Olha só, você vendeu o Vasco. Você vendeu o Vasco e hoje o Vasco é caloteiro e está na zona de rebaixamento. Parabéns, Edésio. Tudo a SAF que você defende é a SAF caloteiro na zona de rebaixamento. Mas aí, Pedrão, peça perdão aqui. Você pediu para 777 comprar o Vasco. Você deveria pedir perdão aqui aos vascaínos, Pedrão, depois dessa empresa de merda dentro do Vasco. Você votaria no Bolsonaro de novo para presidente do Brasil? Não, eu não vou entrar em política nacional. Não, vamos lá. Você votaria no Bolsonaro para presidente da República? Eu não vou entrar em política nacional. Isso é apelação. O cara está desesperado. Você se decepcionou com o presidente. Hoje você não quer ver nem pintar de dourado na sua frente. Isso é normal. Você acreditar num grupo político, você acreditar num projeto e depois você se decepcionar. Foi o que aconteceu comigo e acredito com a maioria dos vascaínos. Acreditava num projeto do Salgado, acreditava que o projeto ia dar certo com essa 777, e a vaca foi pro Belém, e agora... Aí não deu, vende. Aí vende. Aí vende. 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 Não deu certo, não vende. Não deixa outro entrar. Não deixa outro entrar. Vende. Vende. É o que você faz. Vende. Eu também gostaria. Eu não quero mais ver o Vasco sobre a... Olha para quem você vendeu. Eu também não gosto. Não quero que o Vasco continue com a 777. Não, peraí. Mas deixa eu continuar. A 777 tem provado que não tem competência para gerir o Vasco.
mostrou isso no decorrer desse ano. Peraí, só que tem um detalhe. Peraí, mas tem um detalhe. O Edésio, chegou aqui. Você quer ficar nessa conversa de que, tipo assim, que nós apoiamos? Não, você passa pano, irmão. Você é. Pede perdão. Pede perdão. Beleza, eu apoiei. Só que eu fui mal. Foram mal. Foi mal. Agora, deixa eu te explicar uma coisa, irmão. Agora não posso ficar toda hora. Desculpa. Eu não vou pra Miami. Não, eu tô aqui pra criticar. Eu sou Vasco, Pedrão. Eu não sou salvado. Tem um voo pra Miami que sai de Campinas às 9h30. Pega o voo e vai lá reclamar nos Estados Unidos. É isso que eu quero que você entenda. Não vou ficar toda hora cega com você. Ah, porque você apoiou. É a diretoria que você e o Pino e o Vini apoiaram. Você fica nessa tecla. Meu amigo. Beleza, apoiou. Meu amigo. Então deixa eu falar aqui. Transferban. Calote. 2 de setembro foi o contrato. O dia tinha que entrar em 2 de setembro. O contrato um mês, não entrou até 2 de outubro. Já passou mais uma semana quase e o dia não entrou. Os caras foram dizer que fizeram duas transferências. Por quê? Por que não da mesma conta? Eu não entendi. Duas transferências no mesmo dia? Por que não mandaram o dinheiro todo então? É verdade? Isso é mentira. Ninguém sabe. É uma caixa preta. E ó, deixa eu te explicar uma coisa, Dez. Não, isso depois, eu não defendo. Depois de vender, o dono faz o que quiser. Você deu permissão para esses americanos fazer o que quiserem com o Vasco. Aí chega o seu Jorge Salgado. Aí vamos chegar nele. Aí ele pode recuperar o controle acionário do clube. É ao menos para evitar que ano que vem os caras não façam isso que fizeram com o Vasco agora. Ah, o que que ele faz? Nada. Ele é presidente do Vasco. Por que ele não defendeu o Vasco? Se eu sou presidente do Vasco, eu estou vendo uma empresa caloteira e com a reportagem do Washington Post, com a reportagem do Josimar, com os jornalistas falando, o cara deu uma pancada, eu vou em cima na mesma hora, pimba. Não, ele não. Não vamos importunar 777, não entrou na justiça, depois de R$1.000, não pegou o controle acionário, não defendeu o Vasco para futuro. Para futuro, para que eles não tenham aí essa questão no futuro. Isso é uma vergonha. Tem muita coisa a ser explicada. Por que que ele não botou? Por que que o jurídico dele não foi para cima da 777? Se eles estão um mês e uma semana atrasados. Um mês e uma semana. O Vasco tomou um transfer ban, Edésio, por conta desse atraso. O Vasco tomou na FIFA por causa desse atraso. E minha amiga, tudo me incógnita. Mas sabe o que acontece? Ele é dono. Ele faz o que ele quiser. É por isso que eu sou contra dono. Entendeu? Deixa eu só comentar aqui a mensagem do Pino. Não, tudo bem. Eu não estou dizendo que você assim. Rapidinho, né? Isso é importante. Eu também acho. Pino, só um minutinho, né? Deixa eu comentar. Eu tenho que falar um negócio que eu também tenho que falar. Eu não fundo no fundo. Ô, Pina, você não vendeu pro cara que você não vendeu pro cara era milionário? Cadê o dinheiro, Pina? Diego, olha só, você tá falando a coisa aqui, agora falando sério, você tá falando a coisa aqui como se fosse um negócio de botequim, né? Esse aposto que vocês falam, como eu sempre digo, é o parcelamento. Então, pensa o seguinte, você cumpriu o contrato. Atrasou, tem que aplicar a cláusula contratual, Diego. Você tá apoiando o Vasco não aplicar a cláusula contratual, é isso? Quer dizer, dá a impressão que você apoia tudo que foi feito de errado, não interessa. A 777 pode errar à vontade. Então, quem é a favor da SAF, eu tenho essa impressão às vezes, não é você não, tá? É que dá a impressão que apoia tudo que foi errado. Atrasou, beleza, vamos passar não, a mão na cabeça. Não apoiando esse atraso, vamos não. Dar mais um ano para pagar. O Diego está falando como se fosse um negócio de comprar um chiclete, uma bala, uma Coca-Cola. Pelo amor de Deus, né, Diego? Comparar isso com um carnê. Não é mole, não. Vai, Edésio, pode continuar aí. Vamos já encerrar esse debate. O que eu estou falando é o seguinte, que o Pedro, eu também gostaria, Pedrão, que o Vasco não tivesse dono. Eu gostaria que o Vasco fosse um clube associativo, desde que bem gerido. Mas o que nós vimos nesses últimos 23 anos são tragédia atrás de tragédia. Ah, o Vasco conhece, é bem gerido pela 777? O Vasco é bem gerido pela 777? Não, claro que não. Claro que não. Só que agora é para sempre. Claro que não, pois é. O outro você pode tirar, esse você não pode tirar. Agora é para sempre. E aí quando tem uma chance de tirar o cara,
O Salgado não fez nada. Volta aí o cara pro respeito, o Edésio, que foi isso? Pera aí, Pedro Michel. Você passa muito. Quando o cara mete a lei, o Michel deixa essa merda aí, 10 horas aí nessa porra aí. Aí quando o cara me elogia, o Michel tira. Deixa eu ver o que o cara falou. Não, tô passando tudo rápido, que é muita coisa. Respeito, Edésio, eu também posso achar que você apoiou um presidente que assinou uma confissão de dívida de 8. Pois é. É o que o Pedrão apoia. É o que o Pedrão apoia. Porque se não confusão de dívida, sabe quem foi? Você tá falando, eu sei quem foi. Eu só não quero você falar porque já... Ah, é? E o outro assinou, né? 51... Contrato da televisão. Você apoia esse presidente. 51 aí, confissões de dívida. O contrato com a American National Bank. 51 confissões de dívida. Eu vou repetir para você escutar. 51 confissões de dívida. Você quer discutir confissão de dívida comigo? Ah, Edésio, você tem que aprender mais, Edésio. O Pedrão não entrou transmitindo. O Roberto assinou. O Roberto, quando o Eurico entrou em 2014, o Roberto tinha assinado 51 confissões de dívida. Tá tudo errado, mas tá errado. Mas um erro não tem outro, Pedrão. Um erro, Edésio, tu já concluiu a tua fala? Tem que concluir ainda. Agora eu quero falar com você, Michel, é o seguinte. O que eu quero falar é o seguinte, eu gostaria que o Vasco tivesse bons administradores como um clube associativo, mas nós não tivemos, foi bagunça, atrás de bagunça. Tá claro, tá claro. Eu não concordo, isso não significa, Pedrão, que eu apoio a 777. O fato de eu achar que o Vasco não funciona como clube associativo não significa que eu estou apoiando a 777. Acho que o Vasco não vai bem como clube associativo, na sua direção, quando está gerindo. Também acho que os dirigentes que estão à frente do Vasco nos últimos 23 anos foram mal. E o torcedor o que fez? Cansou. Vamos entregar o Vasco para alguém para gerir o Vasco, essa coisa resolve. E não resolveu, né? 777, pelo menos até agora. Beleza. Vamos passar agora para o Pedrão. O Thiago Teodoro falou uma coisa que eu falei no outro dia, não sei se foi com o Gilmar, se foi com alguém. Hoje a 777 está administrando com o dinheiro que ela entre aspas, coloca, né, mais a receita do Vasco. Eu quero ver quando o parcelamento da compra acabar, né, que vocês chamam de acordo. Como é que vai ser essa administração? Estou curioso. Tem razão, Thiago. Vamos lá, Pedrão, é contigo. Depois eu boa noite rapidinho, tá, gente? Eu tenho que falar. Só dizer só que eu. Peraí, a minha crítica era o Salgado não tentar recuperar. Mesmo que seja por poucos dias, um dia, mas já ficar marcado. Não, só para evitar. Já ficar marcado que eles não possam fazer ano que vem. E dizer o seguinte, cara, que o Thiago colocou aí, ele está perfeito. Eu já falei isso há mais tempo. Amigo, se já está assim, com aporte, nós estamos no rebaixamento, imagina sem aporte. O Vasco foi vendido por uma empresa picareta, safada. Aí, né? Deixa eu falar agora. O Vasco foi vendido por uma empresa picareta, safada, que está atrasando os pagamentos em todos os lugares do mundo, dos clubes do mundo. Uma empresa que está, sim, no Washington Post. Washington Post, não é qualquer jornal, não, tá? No Josimar, narrando coisas horrorosas da empresa. E essa empresa, sabe quando é que ela vai fazer o Vasco ser campeão? Nunca. Esse é que é o problema. Essa empresa, eu quero ver o que eles vão fazer ano que vem. Eu quero. Já gastei muito, agora trava. Eles vão fazer porque eles não têm dinheiro. Eles não têm dinheiro, amigo. Me desculpa. Uma empresa americana pega 120 milhões e bota isso em dólar. Não é muito dinheiro. Não é muito dinheiro. Essa empresa não tem dinheiro. Isso é um fato. Entendeu? E esses caras hoje são os donos totais do Vasco. Para sair de lá, ele tem que querer sair. Não adianta eu querer, você querer, o Odé. Não, é agora. Eles têm o poder de fazer o que quiser. Se eles fizeram um time ruim para a segunda divisão e ficar por lá, é deles. Não há o que fazer. É nisso que esse pessoal fez. O Vasco ter dono é um absurdo. O Vasco é gigante para ter dono. Não pode ter dono. Eu nunca vou defender o Vasco ter dono. É muito grande o Vasco. E esse papo de SAF, primeiro tem que aprender o que é uma SAF. Porque SAF pode ser com o clube tendo um controle majoritário ou o clube sendo minoritário como é o Vasco, tendo dono. Pedrão, então, isso que o Marcelo colocou aqui é verdade, tá? Isso aí eu soube de gente lá de dentro na época.
Isso é verdade. Não, olha só, o Eurico falou. O Eurico falou isso. Tiraram a vontade do povo de ver o torcedor vascaíno, porque o torcedor vascaíno queria o Júlio Brandt como presidente. Dia 7 de novembro de 2020. E colocou o campeão como presidente. O sócio vascaíno também queria o Levin presidente. Dia 7 de novembro de 2020, o sócio vascaíno queria o Levin presidente também. Isso você também não fala, né? Vai ter uma oportunidade agora, Pedro. Agora que venderam? Destruíram o Vasco, venderam. É, vamos ver. Mas dia 7, 15. Deixa o Pedro concretar agora. Eu tenho que sair. Não posso falar. Ponço Pilar. Ele entrou transmitindo. Eu não vou falar ninguém. Vamos com boa noite, gente. Está claro que tem cada um. Beleza, vamos com boa noite. Gilmar, sou boa noite. Não, peraí, só uma coisa. Ainda amanhã teremos cenas dos próximos capítulos. O dinheiro caiu, não caiu? O Vasco vai notificar 777? Não vai? Como está a situação? Então, mostrando que a novela continua amanhã. Agora, Pedrão, o dinheiro não caiu, não? Pedro. Parece que só caiu um terço. Acho que agora caiu. Aí tá errado. Hã? É. Aí tá errado. Não, demorou uma semana. Mais uma semana, Pedrão, e caiu um peso. Nisso eu concordo com você, ué. Tem que entrar. Pedrão. Ah. Não esquece do guarda-chuva Vital Leve, hein? Nos discursos. Para pro outro. Vai apoiar quem, Michel? Eu não apoio ninguém, não tô acompanhando nada de política, mano. Eu liguei no outro dia pro político do Vasco pra vir aqui. O político do Vasco pra vir aqui, ele percebeu que não tava acompanhando mais porra nenhuma. Isso é verdade. Sinceramente, não vou apoiar ninguém dessa vez, não vou me envolver na política. Eu não acredito na política. Vai lá, Gilmar. Vamos lá, boa noite, final. Eu quero saber o que é que o Gilmar vai apoiar. Hã? Quê? Eu quero saber quem é o Gilmar. Que o Michel, o Edésio, já sei que eles vão apoiar. Agora o Gilmar, ainda não sei. Quem que eu vou apoiar? Quem? Fala aí. Eu não vou apoiar ninguém, não. Nem estou acompanhando. Eu sei quem você vai apoiar. Quem, Michel? Quem, Pedro? Não é esse que eu vou apoiar. Não, vou apoiar ele, não. Ninguém. Tô com o Michel nessa. Vai, Gilmar. Eu vou apoiar em ninguém como presidente e Nádia para vice. Ninguém, Nádia. Vai, Gilmar. Primeiro agradecer aí, boa noite especial aí para todo mundo que está acompanhando a gente até agora aí. Obrigado, gente. Boa noite, Michel. Vamos descer o dedo no like, gente. 304 assistindo, poucos likes. Vamos lá. Vai lá. O pessoal até elegeu aí o Edésio como Vimer 2, Edésio. Tu viu? O Vimer 2. Mas xingando menos, hein? Xingando menos. É verdade. Olha, eu também estou muito desiludido com a política. Eu concordo, vou dizer para você, eu concordo com tudo que o Pedrão está falando, parte dele. Concordo também com o Edésio, entendo o Edésio, porque o torcedor, na sua maioria, na época, lá atrás, acreditou. A gestão enganou. A verdade é essa, né, Edésio? Foi um caralho. Acreditou que existia pessoas que iam proteger o Vasco, que ia analisar esse contrato. Enfim, hoje a gente vê que realmente eu também tenho minhas ressalvas com essa SAF, com essa empresa, devido a todos os problemas que estão vindo à tona, não só do Vasco, em todos os clubes que ela adquiriu. Então, por isso que a gente tem que abrir o olho, tem que ficar de olho. Infelizmente, o Pedrão tem razão em falar que é uma coisa que é para sempre, que agora não tem jeito. Mas é aquilo que nem a música do Renato Russo, né? O para sempre sempre acaba, né? Agora, por isso, tem que ter alguém para poder ficar de olho e resguardar o Vasco também. Quem sabe no vacilo deles a gente não consegue recuperar também, mudar as coisas, enfim. A verdade é essa: ninguém aguentava mais a política. Realmente, tudo foi forçado a caminhar para esta situação. Mas acabou a política? Não, disse que acabou, claro que não. Mas aquela briga. Acabou de começar. O torcedor não queria mais ver aquilo, Pedro. Que nem o rapaz citou o exemplo agora aí, o Vasco precisando viajar, não tinha nem como viajar. Não tinha dinheiro para isso. Tudo isso caminhou, infelizmente, para a situação que a gente está hoje.
Entendeu? E o que acontece? Eu também não gostaria que o Vasco tivesse dono, mas todas as circunstâncias aconteceu isso. Hoje eu vejo que o Vasco poderia ter segurado mais o tempo, analisado isso melhor, estudado melhor essa situação de SAF. Como você bem falou, Pedro, acho que todo mundo foi muito prematuro, não entendia muito de SAF. Tinha que ter estudado mais um pouco sobre isso. Tinha que também ter observado melhor o possível investidor. Foi tudo muito apertado, muita pressa. Uma coisa definitiva e tão séria. Hoje eu vejo dessa maneira. Então, quando a gente fala aqui, o torcedor, vocês têm que entender a gente não está levantando bandeira nem nada político, não. A gente está querendo defender o Vasco, preocupado com o Vasco. Tá, gente? E assim eu encerro. Boa noite aí, para não estender mais, não ficar longo, tá, meus amigos? Um abraço a todos aí, situação vascaína. Pedrão, você tem que entrar transmitindo, vocês falam muito. Você que pariu, que eu vou embora. Eu tô no seu barulho, te falei, te deu problema. Eu sei, mas, pô, né? Vai lá, bom, boa noite, Michel. Boa noite, Pedrão. Boa noite ao Gilmarcio. Obrigado aí a vocês aí mais uma vez por estar aqui debatendo o Vasco, é importante. A gente pode ter ideias divergentes, mas por isso que o nome do programa é A Voz do Vascaíno, e por isso nós somos o programa mais democrático do YouTube, porque aqui a gente defende posições e não tem uma única voz. São várias vozes. Muitas pessoas concordam comigo, outros concordam com o Pedrão. Outros discordam, eu concordo em alguma coisa do Pedrão, discordo de outras coisas, aqui ninguém é obrigado a concordar com ninguém, muito pelo contrário, aqui cada um tem a sua opinião independente, por isso que esse programa está vivo desde 2014, pela independência, pela forma honesta e lícita que o nosso programa, que é o nosso programa. É um programa, sem dúvida nenhuma, ele democrático, porque aqui a gente tem nossas opiniões, aqui ninguém é forçado a pensar igual a um ou ao outro, pelo contrário. E aqui vocês ficam à vontade no chat, aqui eu fico brincando, vocês assistiram. É por isso que não é chato, né? Eu fico brincando, mas é uma brincadeira. Foi bom você falar isso, são programas de grupos políticos, aí fica arrastado, um pensando igual ao outro. Você vê ano passado. É chato. Você vê ano passado, você vê o que aconteceu. Antigamente, nosso programa, na última eleição, era eu, o Pedrão, que fazia parte do eu, Pedrão, Vimer, Diego Pino e você. Né? Michel nunca disse a sua predileção, eu era Júlio Brandt, o Vimer e o Diego Pina era Salgado, e o Pedrão era Blevin. Para você ter uma ideia como é que nosso programa é diversificado. São três opiniões diferentes, eu era Júlio Brandt, o Pina e o Diego e o Vimer era Salgado, e o Pedrão era Blevin. Quer dizer, isso aqui é um programa mais democrático que esse, com três correntes políticas, um defendendo uma corrente diferente do outro, por isso que agora eu acho que ainda é um programa bom. Aqui já veio o Riquinho, aqui já veio o Leonardo Rodrigues, outras pessoas já vieram aqui, foram bem tratadas, agora vai concorrente aí, a pessoa vai ser xingada, né? Você chega lá, com certeza que falou, o Euriquinho veio aqui, a gente bateu um papo com ele, fomos educados com ele, também nos tratou super bem, foi uma conversa boa, uma conversa legal, entendeu? O Euriquim foi super educado, super bacana aqui no programa, gostei da participação dele aqui, como eu gostei de todos, gostei do Leonardo Rodrigues também, porque a gente não tem que vir aqui destratar alguém porque não, por não estar tá defendendo o mesmo posicionamento político dessa pessoa, pelo contrário, aqui a gente vai defender, aqui a gente pode ter ideias divergentes, mas o respeito, a educação sempre vai existir. Isso que é muito importante, é nós respeitarmos a opinião do outro, é ser educado com as pessoas que vêm aqui, mesmo que nós não concordamos com ela. Porque ninguém é inimigo de ninguém porque não concorda. Eu não sou inimigo do Pedrão, do Euriquinho, do Leve, porque eu não concordo com as opiniões dele, do Júlio Brandt, porque eu não concordo com a política dele, do Pedrinho, se eu não concordo com nenhum, sou inimigo, eu não tenho raiva deles por isso, pelo contrário, são opiniões divergentes. E que não tem nada a ver com a pessoa, não tem nada a ver com o lado pessoal. O lado pessoal eu respeito todos. Posso discordar das ideias, das opiniões, mas pessoalmente, nosso programa aqui, a Voz do Vascaíno, sempre vai respeitar e tratar todo mundo com muita educação e com muita lisura. E isso é a marca registrada da Voz do Vascaíno. A educação, o respeito e a lisura e a honestidade pelas opiniões, pelo nosso posicionamento. Então isso aí é o mais importante do nosso programa. Por isso que esse programa está vivo até hoje, porque tem essa marca registrada de respeito à opinião alheia e de respeitar a opinião divergente aqui, seja qual for. Então, e repito a minha posição. Eu, como o Pedrão falou, você queria que o Vasco tivesse dono? Eu não gostaria que o Vasco tivesse dono. Eu gostaria que o Vasco fosse bem gerido
por pessoas que tivessem capacidade de gerir o Vasco como se o Vasco fosse uma grande empresa e que desse lucro, que desse retorno financeiro ao Vasco, para que nós pudéssemos fazer time competitivo. Mas, infelizmente, por que o torcedor hoje apoiou o Massaf, votou no Sim, sem ler um contrato? Porque o torcedor estava cansado, como o Gilmar falou, o torcedor cansou, enjoou de política. Então, tipo assim, eu vou votar na SAF, no Sim, sem ler um contrato, porque eu não aguento mais a política. Isso que foi a justificativa do torcedor para dar o Sim pela SAF. Infelizmente, o tiro saiu pela culatra. A 777 vem gerindo muito mal o Vasco, muito mal. O Vasco prova de... mas o Vasco jogou bem. Ah, o Vasco tem jogado bem. O Vasco contratou o Ramon, contratou o Paê, contratou o Vergueiro, contratou o Paulinho, fez meu contrato. Tudo bem nessa reta final, mas era para ter feito isso antes. Nada vai justificar o que aconteceu. Nada vai justificar, porque o Vasco não está bem. E poderia ter feito isso muito antes, porque o Vasco não fez... Pois não, Gilmar. Não, é só te interrompendo. E outra vertente também. Não, à vontade. É que até os números da venda também, né? Que foi passado pela gestão, não condiz, não bate, informações. Também isso. Até nisso a gente. Essa informação não foi passada de forma clara, que até hoje era debate entre os torcedores. Sim. E nós queríamos acreditar na lisura disso, né, Gilmar? O torcedor do Vasco acreditou, falou: vamos acreditar nesse pessoal que está aí. E que essa 777, esse contrato da SAF, vai ser uma boa para o Vasco. Nós estávamos numa situação tão deplorável que a gente preferiu acreditar numa situação. Agora é muito fácil falar, porque não leu o contrato, tem que não ser. Agora que as coisas estão indo mal, tudo bem, eu tenho que criticar sim. A crítica não, tem que ser. Peraí. Eu lá atrás eu defendia ler o contrato. Não é que agora não, é fácil acreditar, não. Pedrão, você defendia o contrato. Aí não. Eu avisei, eu defendi que tinha pegadinha no contrato. Porque não, o grupo político está lá. De qualquer dia você conta. De qualquer dia você conta. Sempre contra o Vasco ser dono. Sempre. Depois tu fala. Sempre não, de qualquer jeito você ia ser contra. De qualquer jeito você ia ser contra. Nós, eu me incluo nessa levada de torcedor. Estava cansado dessa política malfadada do Vasco. Acreditei que essa diretoria que está aí poderia. Acreditei no que eles falaram pra gente, o peixe que eles venderam, eu comprei o peixe. E o peixe veio estragado. O peixe veio com problema. O peixe veio estragadinho na cauda do peixe, mas é o quê? Infelizmente isso aconteceu, né, Gilmar? A gente acreditou e compramos uma mercadoria estragada. Errada, ruim. Infelizmente, redundou nisso. O que nós podemos fazer? Isso que o Pedrão falou. Quem sabe com eu espero que o próximo presidente que vier para o Vasco nos mostre um contrato e podemos ver alguns requisitos que estão estabelecidos no contrato que possam vir futuramente fazer valer uma rescisão contratual. Porque realmente nós estamos vendo que com a 777 o Vasco não está indo bem. Ah, mas não dá para ter mais uma chance ano que vem para ver o que eles podem fazer ano que vem, já que agora nessa reta final eles deram uma melhorada no Vasco? Não sei, eu tenho minhas dúvidas. Eu sou temeroso. Eu tô temeroso com essa administração do Vasco. Porque por mais que a 777 tá indo... A gente esperava, né, Gilmar e Michel? Pelo menos um Vasco, não campeão ganhando tudo, mas um Vasco ali em oitavo, nono lugar. Era isso que a gente estava esperando. Uma evolução. E essa evolução não aconteceu, infelizmente. Perfeito. O problema da venda no controle acionário é que você... Não é a questão desse ano do futebol tendo mal. Você não pode trocar, né? Você tem que aturar aquele pessoal até tu morrer. Quando tu não vê mais o Vasco, ou escolher não ver mais o Vasco, só concluir. Escolher não ver mais o Vasco, aí você vai se livrar disso. Então, a questão é, a 777 pode vir se recuperar na função do futebol do Vasco? Pode. Agora, o sinal inicial não é bom. Foi né? Ruim, porque exatamente. No início do negócio, no início da jornada, onde você tem que colocar dinheiro para concluir a transação, que é a compra das ações. Ou seja, você vai ter dinheiro ali que você vai pagar para fazer a compra, para reinvestir no futebol. Ou seja, você está na vantagem. Você comprou, você tem aquele dinheiro ali. Então, você tem aquele dinheiro à disposição. Né? Porque o dinheiro não vai para o vendedor. Ele vai para reinvestir no produto de futebol. Então, se nesse cenário, com muitos milhões,
a nova a gestora, dona, sócia majoritária, sócia controladora, vem tendo problemas, que dirá quando acabar essa grana? Né? Como é que eles vão se portar à frente da gestão do Vasco? Então, tudo indica o início do andar da carruagem, o início do processo, e aí depende se o Vasco cair ou não cair, isso depende. O início do processo, o início da carruagem, com atraso, ameaças de transferência e gente reclamando. Não, ameaça não. Transferência. É, sim, transferência. O Rodrigo Caetano dizendo que não recebeu até hoje o negócio do Jair, outros empresários, etc. Quer dizer, a sinalização inicial não é boa. Não, e ainda depende do resultado do time em campo. É que o torcedor, ele se preocupa com o resultado de campo. Eu me preocupo também, mas eu analiso a fundo. Eu sempre procuro analisar as coisas independente do resultado de campo de jogo. Então, pode ser, operar, pode, mas no início é preocupante. Vamos para o boa noite, o destaque final de José Pedro Mota. Então, boa noite, Pedrão. Cara, meu boa noite é o seguinte. Quem achou que a... Dizem que o sócio estava saco cheio da polícia, isso é mentira. Vocês querem apostar que vai ter mais gente votando esse ano do que da vez passada? Quer botar um dinheirinho aí? Isso é porque eles mentem o tempo inteiro dizendo que ah, não, o sócio cansou da política. Se tivesse cansado, amigo, não ia votar mais gente esse ano do que da outra vez. Você já começa por aí. É, são mentiras atrás de mentiras. Agora, o problema é que esses caras aqui, ó, a ideia é um exemplo deles. Porque ele exemplifica um bando de gente que cai na balela desses caras. Aí depois diz assim, ah, eu pensava, eu acreditei. Acreditei, irmão? Pô, tu ainda tá... Tu tem 10 anos pra acreditar? Não conhece o Vasco ainda não? Pô, Carlos Roberto Osório, foi aquele que foi no Conselho Deliberativo dizer que queria ajudar o Vasco, que ia botar o Vasco na Olimpíada, foi ao Conselho Deliberativo e falou, tio Osório, como o tio dele era presidente na época, eu quero ajudar o Vasco. O que ele fez? Zero. Nada. É nesse que você quer acreditar? Pelo amor de Deus, amigo, não tem condição. Não tem condição. E aí eles compram esse discurso, que é um discurso mentiroso, e passam, a política vai acabar. Esse ano vai ter mais gente votando do que das outras vezes. Então a política não acabou. E mais, essa SAF vai dar problema. Vai dar problema porque os caras não têm dinheiro, porque os caras, porra, estão tratando o Vasco da pior forma possível. E tá difícil. E se então, já tá ruim hoje. Eles compraram época, esses caras são Michel, doentes. Michel, eles onde eles doentes. Botam a mão? Eles onde eles botam a mão? Eles estão doentes, né, tá? Michel, onde como eles... é que vai comprar Michel, um onde... com época todo dinheiro? Eu vou te explicar o que eles vão fazer. Na Inglaterra é euro. Eu vou te explicar apesar o que esses caras querem fazer. Eles estão comprando um em cada país. Esses caras vão querer vender o bolo para um árabe. Esses caras tem um na França, um na Itália, um na Espanha, um aqui. Aí pega o bolo todo e vende para um árabe pagar dinheiro, que é assim que se ganha dinheiro. O que esses caras estão fazendo é justamente isso. E o dinheiro vai girando. Você tem que ver a entrevista do Paul Brown, cara. Entendeu? Aí você vai entender o que esses caras fazem. E enquanto isso, o Vasco está jogado. Está às traças. Jogado, a verdade é essa. Infelizmente. E assim, eu acho que vai dar problema, porque vai acabar a blindagem desse pessoal. E vamos ver o que diz o contrato. E vamos ver o que fez essa diretoria. Porque, olha, se eles não pedirem o controle agora majoritário, eu acho que quem entrar pode questionar na justiça o não pedido e que contar essa vez. Mas eu não sou advogado, estou chutando. Já é falei com pessoas... Já falei de pessoas que têm uma linha que, apesar do Vasco não ter entrado, o próximo que entrar pode solicitar isso. E vai com tudo para cima deles. E eu acho que tem que solicitar mesmo. Agora, eu queria entender... Mas deve ter um prazo para solicitar, Pedrão. Deve ter um prazo. Não, mas aí já vou sair em janeiro. Eu só queria entender por que o presidente Jorge Salgado e toda a sua diretoria não entrou contra eles. Ainda mais vendo o Vasco tomar o transferban. Eu queria entender isso. Eu não consigo entender. Se alguém me explicar, eu calo a minha boca. Passou a mão na cabeça. De um caloteiro. De um cara que está fazendo mal ao Vasco. Passou a mão na cabeça de uma empresa que está fazendo mal ao Vasco. Então, assim, quero só dizer isso. E em relação ao futebol, cara, eu continuo confiando no Ramon Dias. Eu acho que ele vai conseguir vai tirar o Vasco desse rebaixamento.
do rebaixo mais uma vez, vai, não é a terceira vez que a gente sair, amigo, sai de vez. Então, a nossa torcida tem a obrigação. Mas ele tá mal, né, Pedro? Mas ele tá mal, né? Ele foi mal, né? Ontem ele foi muito mal. Foi mal. Mas eu dou um crédito a ele. Ele também não perdeu o jogo. Tudo bem. Se o pai faz o jogo, ele tinha ido bem. Ele optou por uma coisa que deu certo, entendeu? Tem que ter calma. Eu continuo dando crédito a ele e a nossa torcida tem que fazer o que fez ontem. Comprar os ingressos, lotar São Januário, empurrar o time para a gente ganhar o jogo. É isso que a gente tem que fazer. O que a gente pode fazer é isso. A torcida ontem fez a diferença. Ontem eu levei a minha filha pela primeira vez a São Januário no jogo. Eu ontem levei pela primeira vez a minha filha a São Januário no jogo. Ela já foi a São Januário sem jogo, né? Ela é pequenininha, tinha nem um ano, tinha a primeira vez, já foi depois de novo. Mas ontem eu levei ela em São Januário. Ela já foi ver o Vasco, o Maracanã, Engenhão. E ela até arrepia. E ela, pai, nossa, aqui é muito diferente. Ela vibrando, porque é que era um eco danado, a torcida estava muito cheio. E o pessoal que bancava pulava, olha, minha filha ficou fã de São Januário. Adorou São Januário. Mas é essa pergunta que eu ia fazer. Porque ontem eu vendo pela TV, eu achei a torcida um pouco fria, cara. Não achei que a torcida. Mas teve momentos ali no jogo, cara, que foi uma loucura. Quando defendeu o pênalti tanto, não tem noção. Então, assim, foi. Mas assim, tava um pouco frio, o jogo não dava pra isso, mas os momentos que a torcida gritou, cara, ela nunca tinha ido, né? É São Januário. Então achou diferente, que achou mais em cima do campo. E assim, a torcida vibrando muito. Então eu fiquei assim, pô, super feliz da vida dela, vibrando por estar ali em São Januário e maravilhada com a festa da torcida. E é isso que a gente tem que repetir contra o Fortaleza. Eu acho que a nossa torcida é que vai tirar o time dessa situação. Boa noite a todos. Até domingo que vem. Boa noite a todos. Saudações, meus caínos. Até domingo. Torcedor.